Estamos chegando, sejam bem-vindos. Boa noite para todo mundo, como é que vocês estão? Estamos chegando para o Pod Hit, temporada nova. Olha aí no ao vivo se está tudo certinho. Já quero apresentar nosso convidado aqui. Deixa eu botar a cena aqui para ele se ver também. Bora, que né? é. <laughs> e aí, galera? Dona Amanda Bor está aqui comigo e hoje a gente está recebendo aqui ninguém mais, ninguém menos que ele. Estamos juntos. Tem eu... que olhar para ali, né? Tem. Deixa eu ver se está tudo certo isso aqui. O ali. pai da Maria Luísa e do, do... Matheus Henrique. Do Mateus Henrique. Essa duplinha aí. Pera aí, deixa eu ver se tá tudo promete. certo aqui. Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Se tem um trem que é difícil, é mexer com esse tal de OBS. Tamo voltando de férias. Tinha um tempão que a gente não configurava as cenas do, do Pod Hit. Tiago, se você estiver falando alguma coisa aí, você fala com a Amanda, que meu celular tá sendo usado aqui. Aí organizar essa cena aqui do Mateus. Fala aí, Mateus. Aí, agora foi. E aí, galera? Tudo na paz, tudo certo? Vamos começar a fazer assim. Chegou, pronto, agora, agora foi. deu certo. Como é que tá? 100%. E aí? Seja bem-vindo. Obrigado pela... Já tinha participado de algum podcast? Não, primeira vez. Vou contar Vai Resparei. contar a história a primeira vez. Passo o caminho das pedras. Véi, deixa eu te falar... Primeira coisa que vamos começar falando, você acha que existe o caminho das pedras? Ou cada pessoa vai fazer do seu jeito, ou não existe fórmula? O ou... que, que você acha? Ah, eu acho que existe um caminho. Acho que tem um, tem um percurso aí. Se as pessoas seguirem, eu acho que dá resultado. Pelo menos um guia tem que ter, né? Tem que ter. Não dá pra não jogar dá pra, cego, não. Não né? dá pra sair na escura, não, porque. Você já perde foi muito o compositor que, que não tinha caminho, não tinha direção? É, no, come no começo eu. A gente fazia assim, não tinha nenhum planejamento, né? A gente saiu a. começava a compor mesmo e ia na na sorte, né? Como dizer assim, jogando no escuro, né? Tirando no escuro. E depois que a gente. foi tudo acontecendo na história, que a gente realmente estabeleceu os objetivos, a, a coisa. a porta abriu, né? Então, assim, foi. eu acho que tem um caminho das pedras tem um caminho, tem. e tem que seguir, porque se você quer ter um Sim. resultado mais rápido, né? Sim. Pessoa que tiver focada, quer ter resultado, a pessoa tem que seguir um guia, tem que seguir um direcionamento para conseguir o objetivo. Que ano que você começou? Eu comecei em, Sim, eu comecei na música em 2010 ali. Não sei se você conhece o Fred, Fred Monteiro, Fred Rick, uh -huh. é Alberto Monteiro. Uh -huh. que... Eu conheci o pai dele, meu pai na época ele tinha um... levou um show deles na, na cidade, nosso no interior. E eu conheci o... o Fred nessa ocasião. Aí eu montei uma dupla com ele, começamos a cantar, começamos a escrever algumas coisas ali. Nesse pro, pro projeto nosso, né? E ali começou. Foi começando a história e aí o resto. Contando aí pra, Tudo em pra Goiânia? Programa. Tudo em Goiânia. Foi sempre em Goiânia? sempre em Goiânia? Você acha que Goiânia é um fator predominante? Ou você acha que tem como fazer sucesso sem estar aqui? Eu acho que quando a. Principalmente a carreira está focada mais no sertanejo, tem que ser aqui. Acho que hoje tem outros polos, né, musicais, como São Paulo, que sempre tem compositores em alto nível lá o Nordeste, mas aí você já pega um outra um é outro o, um mercado. outro mercado, né? Eu Londrina acho que também tá tá, tá, uma vibe massa, tá, né? tá tá crescendo bastante o, o, o mercado de Londrina com mas não chega a ser um polo, né? mas não chega acho que não, não chega não chega a ser um polo em Goiânia que as pessoas vêm mesmo para trabalhar. Eu já Sim. acho que a maioria dos compositores que a gente conhece são amigos trabalhando com a gente são de cidades de Minas, de São Paulo, do Paraná. Então é bem, tá bem diversificado, né? Mas a galera vem para cá para ter um polo assim. Quem foca realmente na linha do sertanejo e tudo é aqui, não tem jeito, não. O tá. que acontece? A magia. Quando você começou, você tinha quantos anos? Eu comecei em 2000. E... Comecei em 2010, né? Então, em 2010, eu tinha 20, 20 e poucos anos, 20 anos, 18 anos. E hoje você tem quantos anos? 31. Já estou é, com 31. É lá a buta né? nas costas, trabalhando. 13 né? anos atrás já. Então eu tinha 18 anos, né? 18 anos de idade. E como é que comecei, começou? Assim, eu ia Sim, que eu comecei a entrar, né? Realmente, mas já, já fazia antes na música. É, música, escola, no dinâmico, que é ali perto também, a gente tocava na escola, recreio. Então a gente já começou desde ali, né? Mas comecei profissionalmente. Assim, comecei a entrar no meio, não profissional também, com o Fred também, foi uma coisa que a gente foi começando, uma coisa meio amador, né? Uhum. A gente começou ali na fase de 2010. Você começou cantando? Comecei cantando. E você queria ser cantor. Fred Henrique e Matheus, depois, depois eu passei para Matheus Costa e de lá então eu não montei mais dupla, mandei com o Matheus Costa. Vou até mudar a cena aqui: que essa semana eu não sei se você viu, é, eu fiz uma sequência de stories falando que uma grande parcela de compositor é cantor frustrado. Isso. Eu já fui esse cara, eu também já quis cantar. E aí quando a gente vai para estrada, para a vida de cantor, a gente descobre que é bem difícil, né? É uma vida muito pesada, o preço a se pagar é muito mais muito caro. Alto. O, artista, o, o artista que. Que sonha com isso, ele tem que entender que ele tem que pagar um preço muito alto, né? Nem só de grana. É, ele vai estar longe da família muito mais. Muito então, tempo, o preço é. que o compositor paga é mais baixo. Não tô falando que é mais fácil, é mas é mais baixo. E ele tem uma vida mais no controle, né? O artista não manda na própria vida. Você vê, você vê, o Gustavo Lima, beleza, ele é o. Top, top do mercado. Mas mesmo assim, ele tem que cumprir a agenda. A agenda ele não ele pode falar, ah, eu, não quero, eu não, quero ficar quero. dois meses sem show. Não tem, tem que como, comprar, tem que pagar Tem a... tudo, ele tem gravadora por trás, tem todo um processo, né? Acaba sendo mais fácil, não quer dizer que é fácil. Não é fácil. Mas é mais fácil que ser artista, né? Não, com certeza. Eu, quando eu vim nesse processo de, de como cantor, né? De 2010, não pensava, não pensava ir para a área de composição, né? Então, eu comecei em 2010 com o Fred Henrique. Em 2012 eu conheci o Lucas Luco com o Ilibaldo, que é nosso amigo Diogo. Hum, eu hum. comecei a gravar, e quando eu se tornei Matheus Costa mesmo como cantor. Você o que eu conheci? Eu é, conheci o. Falou. Essa fase, 2012, 2011 para 2012, que eu conheci os meninos, Sim. que era do Lucas e Diogo, né? Que tinha, começou a, com o movimento deles ali, que eram naquela, naquela é época. É a mesma época que é, eu comecei também. É, que Foi a princesinha. Eram, é, que elas eram, eram bem fortes ali, né? Naquela época ali, os meninos. Aí foi a época que eu conheci o Lucas, eu conheci o Lucas na viagem para Dianópolis, que eu conhecia já o Libaldo, né, os meninos, já tinha gravado alguma coisa antes. E conheci o, o Lucas num, minha família é, também é do Tocantins, em né? Dianópolis, lá tinha um carnaval muito famoso, e o Lucas foi tocar lá. Aí eu conheci o Libaldo, nesse dia a gente passou o dia todo com o Lucas, e na viagem para lá eu tinha feito uma música, chama Falou Paisão. Aí eu mostrei pro Lucas e ele gravou comigo. Então, assim, a primeira composição que começou a rodar, que eu tive, né, que rendeu alguma coisinha na, na, naquela época, foi a Falou Paisão, que teve participação do Lucas, com eu como compositor e só eu como cantor e compositor da obra. E ele também começando. E o, e o Lucas também começando. Mas na, naquela época, ainda. Foi começou começou o pipoco do Lucas, né? Começou uh -huh. realmente a acontecer, que tava até no escritório, na época do seu pai, né? Do uh -huh. seu pai lá, do, da turma toda. Os cultos aos Rodolfo... Então foi naquela época... No comecinho assim, realmente dele ali... Que... Até mandar um abraço pro, pro Luqueira aí também... Ele tá aqui Grande pro parceiro, também... Tá, grava tá, tá gravando ele também... Ele gravou o modo sua... É, gravou... Nesse e, tipo aí, projeto, aí, né? aí depois... É, depois eu fiquei bastante tempo tentando entrar... <laughs> aí no último projeto a gente entrou... Nesse projeto agora já tem outras coisas também... Que vai vir com participações tá. aí... Tô muito feliz... Vamos falar sobre um negócio que é específico da sua carreira... Específico da sua... Tipo... Outras pessoas também já viveram isso... Uhum. Mas na sua eu vi que... Foi assim ó... Você começou, teve umas músicas gravadas, depois você passou por um processo tipo de reciclagem. Do nada você voltou muito forte, muito preparado e com muita música no mercado ao, ao mesmo tempo. Como que foi essa preparação aí? É, aí, voltando só para recapitular, o negócio do cantor frustrado aquela parte ali. Quando depois que eu gravei com o Lucas Lucas, eu intensifiquei na carreira, né? Comecei a compor, com, e, e, mas só pensando no projeto e cantou, foco 100% na carreira. Eu fiz um projeto na época, até tem na internet. Eu fiz um projeto que era Matheus Costa nas escolas, que que era o meu intuito. Como eu não tinha investimento, era sozinho. Eu comecei a fazer participações, eu fechava, ligava, entrava no, em contato com as escolas, né? E fechava o intervalo. O intervalo ali eu fechava, que geralmente eu aumentava um pouco mais, tipo assim, 30 minutos. Aí eu levava, eu levava cenário, eu levava, sim, eu levava o grid, com o banner, com tapete, caixa de som, eu entrava com IR. Então, tipo assim, eu fiz mais de aí umas 120, 130 escolas públicas, geralmente quase 100% públicas, algumas outras particulares. Mas aqui em Goiânia, em Aparecida, Tem nos, gente in, que nos interiores. que vai para as Você foi para as escola. escolas. <laughs> Porque meu público naquela época era um público que eu, eu focava num público um pouco, talvez, um pouco mais team. Eu saí naquela revista toda teen. Uhum. Então, com esse com esse projeto meu, que louco. quase fui. Na época, que aí eu do. Fui no. O Mion lá, no programa do Mion lá também, eu fui, quase fui chamado, porque o cantor faz, faz sucesso encantando escolas ah, públicas e tal. E era a minha estratégia naquele momento, que eu fazia o show na, nas escolas. Aí eu dava, sorteava um brinde, fazia um de sorteio de um celular na época, aí pegava o telefone, chegava em casa, pegava o telefone de todo mundo, jogava no meu celular, fazia um grupo, mandava mensagem, o okay, que é o Matheus Costa. Que louco. Fui na sua escola hoje, segue meu perfil, pede minha música. Aí eu fazia isso no interior. Aí eu botava as meninas lá, todo mundo ali do colégio ali, para todo mundo pedir a minha música na rádio, ficar na cabeça do prefeito, do secretário, eles me contratavam para fazer o show na pecuária, na cidade, na festa da cidade. Então isso eu fui tocando minha carreira. Chegava na cidade, fazia um show, fazia um barulho nas escolas, aquelas pessoas ali iam atrás do prefeito, na rádio da cidade, pedia, pedia minha música, começava a tocar, o prefeito me contratava para ir fazer o show na cidade. E isso aí eu comecei e fui movimentando. Você já tinha gravado alguma coisa? Não, eu tinha essa música com o Lucas, né? Falou paizão, uhum. e fui gravando outras coisas, gravei destino lá, e até com os meninos. É, mas momento... compondo mais pro meu projeto. é assim, destino, que depois eu gravei também com o Ilibaldo e com o Diogo. Eu fui começando também a movimentar e a gravar e fui focado 100% na carreira, né? Eu não sei se você fez igual eu também, mas eu quando, quando eu comecei a cantar também, eu não tinha muito essa noção. De que eu podia compor para outra pessoa. Pra outra pessoa, também não tinha essa visão, não. Assim, aconteceu naturalmente, assim. É, o João Neto Frederico gravou, aí Michel Teló gravou e tal, tal. Mas assim, era. Eu pensava, não pensava, nossa, deixa eu compor isso aqui pro Jorge, pro, pro, é, não, pro não, João nunca, Neto. Eu nunca tive isso. Essa pensava, visão, esse despertar eu, foi acontecer bem depois. É, eu pensava, nossa, isso aqui fica legal na minha voz, isso aqui tá legal na minha voz. E. e Putz, a gente perdeu tanto Foi. tempo com isso. Tanto tempo. Aí nesse... Não que não podia, né, fazer pra gente. É, mas é o mais é, o despertar, é o despertar disso. Despertar, né? né? Que eu acho que muitos cantores hoje têm. Depois não de um tem fala, nossa, eu posso, vou começar a compor também. Ou o empresário pega um cantor, ou você não compõe, não, então você tem que começar a compor. Talvez o cara não tenha esse despertar, né? E isso hoje é muito importante, eu acho, pra carreira para carreira muitos muitos e muitos compositores hoje viram cantor ou aí sim voltando muitos muito cantor vira compositor e tem muito compositor que depois vira cantor sim. que se desperta aí as coisas acontecem né é. aí nesse meio de 2015 que foi começando as coisas eu comecei a compor para outros artistas aí o só procurava se lá no Lucas e Diogo lá, lá no LED lá no estúdio né que chamava LED lá começava você tem música também aí eu começava a liberar uma musiquinha ali outra coisa ali e fui começando eu fui começando entrando no meio um amigo me apresentou o Univar do Paz, eu comecei a fazer alguma conheci o Univar do Paz, me deu muitas dicas ali no começo. Começamos a trabalhar junto. Aí depois conheci o... os meninos o Tiago Serva, a turma toda ali. Aí foi disso que saiu a música na hora da raiva. Foi o meu primeiro, assim, foi o meu primeiro sucesso que eu tive. E começamos a... ali começou a abrir as portas. Mas quando começou a abrir as portas, naquele momento ali eu estava muito focado também na carreira artística. Uhum. Aí, nesse momento, eu foquei. 100% no, na, na, na questão. Comecei, continuava compondo, né? Foi nessa época que eu conheci, depois, logo depois, o Danilo Dario. Essa turma toda, esses meninos lá, tava tudo chegando, tudo começando também. Mas eu foquei na parte do, do da artístico. carreira, no artístico. Eu fiquei até 2017 na carreira artística. A música soltou com o Henrique, eu usava no meu show como a parte principal do show. Uhum. E foi acontecendo, mas nunca foi. Liberavam umas musiquinhas ali, outras ali, mas nunca foi mais... Não, não foi o meu foco, não. Eu vou ver de composição. Como eu fazia muita essa questão das escolas, tudo, não tinha muito tempo assim de sentar com alguém, de compor e tudo. Então eu foquei 100%, 100 na carreira. Aí onde volta a questão. Eu não fui por uma questão de frustrar, de nossa, nossa, eu não consegui chegar lá. Eu acho que foi mais uma opção particular. que Em 2017 eu casei né, com a minha esposa, que eu já tenho cinco. Comecei a namorar com ela em 2012, eu já tenho cinco. Vou dizer, cinco anos de casado já. Então, dez anos juntos, é, pai. Já dez, 11 onze, onze, né? onze anos juntos. Agora em março faz 11 anos juntos, cinco anos de casados. Então, quando eu casei, falei, nossa, eu noivei, e casei, eu falei, ah, eu não quero essa vida de estrada mais não. Porque Você realmente A é, minha assim, cabeça muda, é, tô tentando, tentando. Se der certo, vai dar ruim. É porque é, vai pra estrada, acabou. É porque é porque é a estrada, assim, eu sempre fui um, um, um cara muito família, que sempre gostei de estar tá nos momentos familiares, aniversários, sempre... Isso sempre pesa, é, né? Pesa, na hora da... Se você tem uma base familiar, você tá próximo, eu sempre fui muito próximo assim, dos meus pais, das minhas irmãs. E tá nesses momentos importantes, então, quando entra a questão do casamento ali, pesou bastante. Aí foi quando eu decidi parar. Mas eu não parei não voltei pra música. Quando eu parei, eu parei de tudo de uma vez. Você largou a larguei música. Larguei a música. Eu larguei a música. Mas quando você música. largou, você falou assim: não quero mais mexer com música. É, eu fiquei com essa sensação assim, que você gosta mais, parece que chegou num ponto, que você faz. assim: não, parece que eu não quero isso mais. Desencantou, Como, é, né? Desencantei um pouco com a música. Desencantei, essa foi a, a, a palavra. Eu assim, deu uma desencantada com a música. E nesse, nesse período, quando eu comecei, eu tava já começando a largar, casando, um amigo meu, que era o Gustavo, hoje tá morando até em Fortaleza, me chamou para abrir um negócio junto com ele, que tava abrindo, chamava Os Congelados da Mamãe. Eu lembro. Que era uma empresa, uma empresa de congelados, né? A gente. Conseguiu naquele momento ele abrir a primeira rede de, de, de produtos congelados do Brasil, não tinha. Então a gente montou uma estrutura, montou a primeira loja. Comecei a trabalhar e fazendo show. Eu fazia lá, trabalhava na loja, ia fazer divulgação, fazia divulgação em rua, entregando panfleto da loja, avenida, sinaleiro. E cantando. Fazia os dois ao mesmo tempo, conciliando isso, a loja e a empresa. E aí quando eu decidi não mais cantar, aí eu foquei 100% na empresa. Eu falei, não, acho que meu caminho é mais empreender mesmo aqui nesse negócio aqui. Hum, então aí a gente já começou. tem um código aí. Tem. Já tem um código, porque você começou a enxergar um lado seu de empresário mais, né? Você falou, ó, uhum. oh, gostei disso aqui, aquilo fez sentido, ao ponto até de você pensar em largar, em cantar. Nesse momento você ainda só pensava, né? E depois você chegou a parar. É, aí eu realmente eu parei na, de, de cantar, de compor, era uma coisa muito esporádica, assim. E foquei 100% na, realmente na questão do, da empresa. A gente abriu franquias depois dali, a gente teve mais de 15 lojas no ainda estado. Ainda existe? Inde indesiste. Indesiste. ainda existe ainda existe mas é hoje ma não, eu saí aí eu, a gente, eu fiquei nesse processo abrimos franquia abrimos fábrica aí eu era parte da logística de montagem de loja de, das franquias aí em 2009 passou alguns anos 2019 eu morava aqui no, aqui do lado de vocês aqui também no, no New Park ali e eu desse elevador encontro na época né o Jeff o Jeff da Sanfona o Greg e o Matheus o Matheus que qual o sobrenome dele? Mateuzinho, que era é compositor, que pouco que é do Vitor né? Borges e Matheus. <laughs> ah, sei demais. Eu esqueci o fumaça, pô, falava ah. mais fumaça, o fumaça. Aí a gente começou, eu falei, oh, ó, eu vi que eles estava com violão, o Greg com violão, o Jeff descendo no elevador e conversando de música. Aí eu falei, ó, oh, vocês mexem com música. Não, nós é compositor, não é, tá? o, o Jeff Não, oh, eu tô aqui, não, Tá compondo aqui no meu prédio. Aí que foi me deu estralo de novo, sabe? Com aquela vontade. Tinha muito tempo que eu já não compunho, me dá aquela. Nossa, que, que vontade. Eu falei, não, eu sou compositor também, mas eu tô muito reparado. São dos compositores de, de algumas músicas do mercado, entre na hora da raiva, tudo, começou a não, vamos subir lá, nós vamos descer ali para tomar um lanche, vamos subir, vamos compor, vamos, vamos mexer. Aí eu falei, bicho, negócio eu fui e então não, vamos, embora Aí a gente foi e começou. A gente foi, subiu lá, fez algumas músicas. Esse em que ano? 2019. A Começo música de... não sai da gente, né? É, a não sai. Ela acha, aí, ela, acha é ela me achou de novo, ela me achou de novo nessa, <laughs> nessa ocasião, ela me achou de novo. Aí eu fui. Mexemos lá esses dias e os meninos tinham recebido o convite do, do, do Mandioca, né? Do, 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 Bruno, do Bruno e do Maicon para ir lá pela agência. Tinha um editor ali perto ali da nossa casa, tinha um editor e ele chamou os meninos. Era casa? É, uma casa e chamou os meninos para trabalhar é. com eles. Jeff, como o Jeff fazia guia, tudo, ele não, Jeff, monta uma sala para você ali, tem uma sala ali, monta suas coisas, e vê se você ficar trabalhando em casa, vai trabalhar lá. E nessa primeira ida, no dia que montou, a gente fez a Edinalva. O Mandioca chegou lá, a gente foi, eu, fui, eu fui ajudar eles a montar lá e tudo. E o Mandioca chegou com esse refrão e falou: nossa, pessoal, já, já tentei essa, essa, esse tema aqui umas três rodas, o povo não acreditou, não. Vou fazer que seis. E soltou esse refrão da De Edinalva, a culpa é toda sua. Então lançou esse refrão, a gente fez. Aí na hora ligou para os cantores e tudo: Ah, o sucesso está aqui, os cantores não acreditou E tal. E isso foi uma música que eu acho que a gente vendeu aí umas sete liberações da música. Nossa. Foi muito assim, começou todo mundo querendo a música, né? Eu até... lembro que ela ia ser gravada num Vila Mix pelo Gustavo é, né, mano? aí eu chegou eu aí, aí chegou. Entre assim, as três liberações, apareceu a questão do Gustavo. Uhum. Aí começou muita liberação a música saindo e o Gustavo. O, e os meninos foram fazer uma audição. O Jeff lá e o, o, e o Bruno foi fazer uma, uma, uma audição lá com o New Team, E foi mostrando as coisas e mostrou, a Nalva. No meio falou, ah, tem um treinador, um trem brega, aí mostrou a Dinalva. Quando mostrou a Dinalva, ele descartou tudo e ficou só com a Adnalva. Aí o Marquinhos já fez, postou vídeo, amanhã no Vila Mix, a Dinalva, aí e tudo, e todo mundo empolgado, aquela primeira, assim que depois dá voltas nossa, agora o trem vai pipocar, né? Vai ser bom demais. Já vamos voltar, já vão voltar, já vão voltar grande e tudo. E. Será Mas, que o Marquinhos tentou fazer tipo Tietirê Tietê? Tchir? É, eu acho que. O eu Gustavo acho, não eu, acreditava é. muito, e ele falou: não, você grava, grava, que você é risco. Então, mesmo assim, o Gustavo, eu tenho tela aqui o áudio dela aqui, com o Gustavo. E no Vila Mix, ele, quando a gente chegou, toda hora tocava a música. Eu tocava com o Gustavo, tocava, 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 tocava. E eu encontrei o Marquinhos, uma, uma ocasião lá, eu encontrei o Marquinhos lá dentro do Vila Mix, ele foi me chamou, você é o compositor da Edinalva, essa música vai pipocar, vai ser o ritmo do Gustavo. Muito empolgado com a música. Aí começou o show do Gustavo. E o Gustavo tem um lá que ele pegou a viola para tocar a viola. E Nesse negócio ele estendeu muito. Quando ele estendeu muito, pediu para cortar o show dele. Quando ele cortou o negócio, não deu tempo de gravar a música. Não. Não gravou a música no, no Vila Mix. Aí foi aquela frustração, né? Você estava todo mundo lá os compositores? É, né? eu tava, eu tava lá na. Eu tinha pegado um camarote lá com os amigos lá. Tinha pegado esse camarote lá. E aí o, o, o Greg, o Jeff, o Mike, o Bruno tá tudo em cima do palco lá esperando lá, né? <laughs> A mãe do Greg fazendo, fazendo festa em Diara, com não, carne, os parentes do Jeff passando carne, o pau quebrando. Quem nunca, né? E, e esperando o Vila Mix ao vivo ali passando, todo mundo aqui, né? Vai sair, os florão. E nada lá não saiu... Foi aquela primeira decepção, assim. E eu vejo como, Por gente entrar nesse assunto também, de alguns pontos para a pessoa ser bem se -surdida, que eu acho que é realmente essa questão do. encarar as frustrações. A gente tem que saber sair das frustrações. Porque muitas vezes. O cara para ali na primeira. O né? cara para ali. E outra questão, quando. E é um baque tanto o um, negócio. Um um desse... É um baque, é um baque. O Greg, falando do Greg aqui, o Greg, assim, era, quando contou para ele, ele não acreditou. Ele ficou entusiasmado. E, e, assim, era uma pessoa que ele tinha, era muito fã, gostava demais. Então, tipo assim, lidar com isso, muitas vezes é complicado. A gente tem que ter uma. Tem que ter uma, uma frieza, assim, tem que ter uma calma muito grande, uma perseverança, também. acreditar que foi só não deu certo, porque Deus não queria aquilo ali. Eu acho eu não ouvi uma frase uma vez assim a, a decepção né muitas vezes ela ela, ela acontece para Deus mostrar que aquilo ali não era para estar naquele lugar Sim. Então, não era a hora. não era a hora daquilo ali acontecer daquele artista gravar e hoje a gente vê muitos casos né até o pessoal que muitas vezes está começando que eu acho que é um dos maus do século e também a ansiedade né de, eu ia falar isso de agora. De ser muito... Muitas vezes a gente... Né, quer tipo, ter rápido, né? É, a gente é muito imediatista nos resultados. A gente quer ter as coisas muito rápido. A gente quer... Então, quando, quando tem isso, é muito frustrante quando acontece, né? Então, a gente é uma coisa que a gente... Eu acho que para a pessoa ser bem sucedida dar certo no nosso mercado, eu acho que em, quase em todos, é a pessoa ter um controle emocional bom. Porque é. eu acho que isso aí faz muita diferença. Na, em, todos, em todos os anos profissionais faz faz muita diferença. Porque você perde tempo. Não, o cantor segurou essa música, já fica ansioso. Meu Deus, vai gravar? Não vai. Você, fica, você tá perdendo tempo de fazer outra música. E tudo. Eu sempre falei, desde quando na minha retomada, é, fez a música, segurou, esquece, essa música vai para outra. Finge que não, nem Depois não um deu certo, caiu, né, pega a música vai trabalhar ela. Se você gastar tempo energia de cima daquilo ali, é um, é um erro fatal. Que hoje, infelizmente, muitos cometem. né Mas eu acho que isso é uma questão também... Do quanto tempo você está no mercado, né? É, é uma coisa que a gente, eu e o Del a gente, a gente sente muito também, porque a gente não tem mais essa ansiedade, essa loucura, né? Claro que a gente quer acertar, temos sonhos, temos metas, mas assim, ah, segurou, cara, esquece. Eu nem lembro que, que, que aquilo ali existe. É, porque gente tava até conversando aqui, igual a questão de. É sua, né? Tu não ganhou neném, voltou a mexer aos poucos, tinha que ser muito assertivo nas mexidas. Talvez se. Pessoal, o Henrique, do nada, você talvez não tava nem esperando, o Henrique vai e vai gravar. Não, gravou a música minha Sim. agora no DVD lá em Nova York, fantástico. E você não tava com essa peça ansiedade, meu Deus do céu, tem que, vai gravar, não. Pegou, fez a música boa, fez acontecer, fez os caminhos, essa música chegou, foi, foi gravada e vai é ser feita. O sucesso tem que ser feito, feito e colocar nas mãos de Deus, é. né? E continuar Mas, fazendo. Dessa e é forma. muita estrada, eu acho, para a gente conseguir ter esse controle emocional, porque é uma profissão muito. É, mexe muito com o emocional, né? É, demais. Tem, toda, toda profissão, mas eu acho que a nossa, o que a gente faz, é fazer... A, porque são muitas etapas. Você muitas faz, etapas. você tem que acertar a guia, você tem que conseguir chegar a música no artista... Parará, parará, o artista tem que gostar. Aí no dia da gravação, o cara tem que acertar a interpretação, tem que acertar a produção. Então é um milhão de coisas. De né? De fatores, né? Envolvidos. Então, como a gente já tá no automático. E a gente não controla nada disso. Não controla. Como a gente já tá no automático disso, a gente já viveu tanto isso, tanto é. isso. Agora, que as pegar coisas uma... ficam mais naturais, né? As coisas acontecem naturalmente. Você pegar uma pessoa lá do início também é cruel falar para ela. É. Cara, não fica ansioso. É, hoje, assim, eu tento com as pessoas que eu tenho um relacionamento, assim, que estão começando, né? Eu tô pessoas que eu vou ajudando, as pessoas que que tá próximo da gente que tá começando, eu sempre tento eu tento dar essa dica assim, mano, tenta tratar essa ansiedade, distrair a cabeça, vai fazer um esporte, vai fazer alguma coisa. Esquece mas não, que a mas moda esquece, existe. porque muitas <laughs> vezes você fica muito suja perguntando toda hora o empresário. Eu acho que novo, isso um atrapalha, cantor, cara. Isso atrapalha, isso atrapalha demais. Então assim, então o pessoal tá nos assistindo aí, o pessoal que tá começando, estando na composição com outras horas eu acho que é um, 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 um ponto muito importante a se tratar a ansiedade. O povo quer estudar tudo, né? Quer estudar ah, como vender bem, como compor bem, mas o povo esquece de estudar, às vezes, é, coisas emocionais. pessoais, emocionais. É. Tem gente que não tem problema com isso. Tem gente, por exemplo, meu irmão, ele é um cara que é super de boa com a pressão. Ele sabe lidar muito bem com a pressão. Eu já não era muito. Então, eu tive que estudar isso. Mas ele era, por exemplo, é, tinha algumas outras coisas que ele... Que pra mim era normal e para ele, ele não. Era. E aí tem que estudar, não adianta. A pessoa que ela não consegue lidar com a ansiedade, que ela não consegue lidar com a pressão, ela tem que estudar alguma coisa sobre aquilo ali, evoluir, que senão Evolui. ela não vai aguentar, filha Porque a vida bate pesado. É, tem, o caboclo que... que chega aqui em Goiânia e ele é afobado demais, o povo começa a limar ele. Mas na hora da raiva você ficou ansiosão, ou como é que foi? que ela foi bem antes, né? Ela foi bem antes. Mas naquela época, assim, quando começou, não tinha. assim, quando começou, depois chegou a notícia, chegou a notícia já gravou. Então, assim, quando fez, ela passou por vários processos, desde que os meninos gravaram a música. Como que ela chegou, né, Henrique? Eu, foi pelo Gustavo Amor Rafael, os meninos que mostraram na época pra eles. Mas, tipo assim, né, nisso o, o Thiago Servo gravou também. Uhum. Então teve vários alguns outros processos até chegar. Então, assim, não foi uma coisa bem natural ali. Não tava com essa também, que essa... Nossa, tem que... Os caras vão gravar. Quando eles pegaram assim, vão gravar, já gravou e já soltou. Então, não foi aquela... Não tinha... Assim, foi aquele... Tava começando aquele despertar da composição. Não era uma coisa assim que gente tava... Que era o meu foco 100%. Uhum. Então, E assim, depois lá da Edinalva Como é que você fez para dar a volta por cima? Então, aí fez a Edinalva Depois fez a Ednalva. O Gustavo o Caboclo não gravou. Aí depois ele foi pro, pro Cariri, que era o DVD, chegou lá falando que ia gravar, ligou as câmeras tudo, gravou, não soltou a música também. Nossa. Aí nisso, nesse processo todo, o Safadão quis dar a música, a gente passou pro Safadão. Passando a música pro Safadão, a gente foi pro DVD lá no Rio de Janeiro, pra curtir, né? Eu, Greg, eu, Greg eu, e o Jeff, pra curtir. Nessa ocasião, a gente tava no barzinho na Orla, a gente foi, tinha um pessoal cantando, ela falou, Greg, vai lá cantar uma música, ela canta Ednalva, vai gravar, e o Greg foi puxou. Quando o Greg puxou Edinalva. Tava no barzinho o Bruninho o Bruno, o Bruno, Bruno, Bruno Moral. Eu, eu acho que na época era o Caleb, que tava junto também. Que hoje tá no Felipe Morim e tudo. E tinha mais um com eles. Aí ele falou: oh, vocês é compositor também? Nós é compositor também e tal. E a gente foi. aí falou: oh, o Iago Nobre tá chegando aqui também e tal. O Iago Nobre chegou lá, sentou na mesa. E aí começou: Não, mais tarde vamos pro DVD e vai ser bom demais. Aí começamos, fizemos o DVD, curtimos lá, o Andinalva, tudo. E o Bruninho falou assim: Ó, oh, o Jujuba tá querendo abrir uma uma editora em Goiânia e quer alguém para ajudar ele lá assim para dar uma força para ele lá e que você é correria aqui tem que ser é proativo e tudo dar ajuda para o ele tá precisando de uma ajuda lá quando for marcar quando ele foi em Goiânia para te marcar te encontrar aí assim fez o Juba, veio uma, uma vez com, com o Iago Nobre encontrei com ele conheci vou ele me ajuda aqui em Goiânia aqui e tal Preciso montar achar um lugar e tudo e eu sempre fui proativo assim de ajudar as pessoas de tentar buscar uma coisa ou outra. Então, foi assim eu fiz. Fui atrás de uma casa, fui ajudar, montamos a casa, montamos achamos uma casa, fez a estrutura. Ele falou, me ajuda agora a achar uns compositores. A gente foi foi atrás, foi onde que entrou o Felipe Marins, entrou o Lucas Souza, entrou o Fausto, Fausto. entrou a turma toda, a Paulinha, entrou a o Pedro arremesso. Ribeiro, entrou, Vocês acham é, entrou bem, o Nilo. bem mal achado, né, esses compositores? Foi, foi. <laughs> uma turmada meio Mas naquele, vou... Mas naquele momento que... ali, eu acho que todo mundo estava... Todo mundo estava no mesmo... No, no mesmo patamar os assim, você pega o Marins naquela época ali o Marins estava numa situação difícil financeira que hum. tinha assim de... foi não foi numa época que a gente mexeu também né foi foi mais ou menos naquela época ali com 2019 final, 2020, ali, né? é, final ali, né? de 2020 então o Marins também estava passando uma situação difícil os meninos também começando todo mundo começando né todo mundo tava ali no ralo então acho que foi uma oportunidade bacana para todos que entraram que entraram e começamos a construir história e nessa eu conheci, aí onde entra agora o Lucas, que eu, nesse primeiro momento ali eu conheci por, por, por meio do Baia, não sei se vocês chegaram a conhecer o, o Baia, que era é uhum. o parceiro, que é uhum. Lucas e Baia, né? O Baia, conheci pelo Jeff e o Baia me apresentou o Lucas, foi mexer na casa do Lucas, conheci o Lucas. Lucas Zing. Né? Lucas Zing. E o Baia era, sempre foi, assim, ele, naquele momento ele não estava focado na composição, e o Lucas já mais focado na composição, gostava de compor, e eu comecei. Mais pouco com o Lucas, né? Começou a compor mais frequência toda semana. Começamos a compor, começamos a compor, começamos a acertar algumas coisinhas. Foi quando eu falei, pelo Lucas, vamos fazer uma parceria nós dois para começar a compor junto. Vamos criar um, vou criar um planejamento para a gente de a longo prazo, para a gente trabalhar junto Entrou e vamos. Para o empreendedorismo, né? É, vamos criar um planejamento. Eu acho que, assim, que eu acho que é um dos fatores muito importantes para quem está começando é realmente criar um planejamento de, de carreira, né? E nesse momento foi o que eu fiz com o Lucas. Lucas, eu tenho que criar o um planejamento de carreira, os resultados não vão, ser, não vão ser imediatos. Vamos fazer assim, vamos trabalhar dessa forma, vamos trabalhar todo dia por semana, vamos compor com tal pessoa, vamos nesse formato. Vamos tentar aí no próximo, esse um ano, a gente a gente pontuar bastante, vamos pontuando, vai chegar a hora que a gente vai acertar um artista maior, vai abrir mais portas, depois que abrir mais portas, a gente chega para outro nível, aí a gente vai trabalhar mais, mas ampliar mais nosso nosso network e vamos, vamos chegando o objetivo que, assim, que eu fiz na época daqui com cinco daqui cinco anos até 2025 eu acho que a gente vai a gente vai estar tá num, num patamar bom do mercado com chances de estar aí entre os principais compositores do Brasil vamos bora vamos e assim a gente fez a gente começou a compor 2020, e come... 2020. começamos a compor junto a parte final de 2019 ali mas se assim, começou começou com, com esse planejamento a gente fez a partir de 2020 foi quando a gente começou, a gente acertou, aí foi o Zé Otávio, os cinco artistas que eu tinha muito contato mais também no Nordeste, a gente começou a acertar artistas pequenos, acreditar no, no pequeno ali, a coisa Era correta, sempre vocês dois juntos, com mais algum? Sempre eu e o Lucas mais um, mais um, um, mais, mais dois. dois, no começo... E você que fazia a agenda? Eu que fazia a agenda, até hoje eu, tô, eu que cuido a agenda. Ele ali. só vai compor? É, o Lugueira só vai compor. Ele chega lá e não sabe quem que é? Não, esse assim, aí é assim, no começo a gente ia comunicando, hoje a gente já tem uma programação, uma, uma, uma agenda compartilhada também, que ah. quando eu vou adicionando algumas coisas, quando ele também recebe algum convite também, ele me repassa, Matheus, vamos tentar mexer com tal pessoa, tenta agendar aí, vamos tentar achar um encaixe e tudo. E a gente começou. No começo a gente fazia aquela composição, eu acho que muitos, muitos fazem, né? Que é aquela composição de cedo de tarde, de noite, uhum. todo dia com um mas a gente foi percebendo ao longo do tempo e até uma dica para quem está nos assistindo que esse formato é um formato que eu acho pelo menos para mim e para Lucas não deu muito certo porque quando você compõe todo dia com uma pessoa cedo, tarde noite e um outro dia outra pessoa e as pessoas você não está na mesma energia com essas pessoas com os três grupos que você está mexendo e muitas vezes você perde muito tempo com pessoas talvez que não estão rendendo com pessoas que não termina que é um grande problema, a pessoa acaba pessoa acabar a música ali, a pessoa não sabe se fez guia, se não fez, se colocou voz, se mandou pra alguém. Acaba fazendo muita música que fica perdida. Muita também, música né? que fica perdida no celular. Muita música ruim, muita música boa, e e muita tempo, boa né? Muita boa, tá ali perdendo e perdendo que, tempo. A que perde. E mais sim, porque assim, quando você, compre, você compõe à tarde e com horário, a música, eu acho que a música tem que ter um cuidado. De você sim. ter horário pra acabar a música. Eu acho que isso é muito ruim. Quem, quem, quem trabalha nesse formato, eu acho que é uma, uma, assim, uma, uma questão de você ter que acabar. Aquela música já tem, agora você tem outro compromisso. Sim. Você já tem, que, já tem outra roda te esperando, você já tem que sair, tem um deslocamento do trânsito. Você faz a música já pensando que tem que terminar. Então Eu isso também é... não gosto disso. Aí isso. você não testa outras possibilidades, você trava naquilo ali, você fala, talvez passa muita coisa mediana, muita coisa batida, porque você está sem tempo de pensar outras coisas. E perde o flow, né? a magia do negócio. É, perde a magia do, do negócio totalmente. Então a gente começou a adotar, a, a adotar esse sistema depois de um ano, a gente Qual começou a adotar, que é o de compor semanal com a turma. Então hoje a gente compõe. Por exemplo, a gente fez a agenda já desse ano agora até abril, a gente tá, tá fechado, porque assim, mas aí você pega quatro grupos já fechou o ano. Uhum. Então a gente, começando a gente, aí antes a gente começava na segunda-feira, agora a gente vai começar nas terças-feiras pra até a segunda-feira pra gente fazer algum network, ou colocar a voz em guia, organizar a semana, a partir de terça a gente começa, faz terça, quarta, quinta e sexta, já voltando, ou, ou quinta à noite, para fazer a semana. Porque você foca com o um grupo, aí você fica três dias... Tira, pra... melhor que tira, grupo, um, tira o melhor que aquele grupo tem. Tira o melhor que aquele grupo tem. A gente geralmente vai para um lugar, aqui em Goiânia, algum lugar, tem um lugar, tem um rancho meu também, que é aqui próximo, em Araçu, também que a gente está indo bastante. Ou vai para São Paulo, segunda-feira, a gente tá indo mexer com os que de São Paulo, a gente vai ficar na casa dos meninos lá e fica lá uma semana com eles. Então a gente adotou esse sistema, que eu acho que para gente, quando a gente adotou esse sistema, os resultados foram muito melhores. Porque a gente, assim, extrai o melhor de cada grupo, músicas sem ser com E você faz um romântico, animado, uma faz animado, sofrência. Faz a sofrência, você. Diversifica o seu catálogo ali de músicas, né? Planeja que... a guia melhor. Planeja também. a guia melhor. Tem muitas rodas dessas que tem, algum guia então você já faz ali na hora, com calma. O cara faz a hora, já coloca a voz. Então você acaba de fazer a música. Final da noite o cara já faz a guia, você termina a guia, você já consegue, todo mundo já disparar a música. Então os resultados muitas vezes já é imediato ali de você já conseguir fazer uma venda, já colocar num artista. Fora que composição também é intimidade, né? Você faz uma música na segunda-feira, por exemplo, com o cara, na terça você vai fazer uma com mais intimidade, na quinta-feira você vai estar tinindo, você vai estar é conversando energia, só né? com energia, um né? negócio, cara. você conhece a, conhece a pessoa, né? Então, então, assim, o resultado é 100% outro, porque realmente é afinidade, a energia ali. Todo mundo vibrando com aquilo ali. É uma ideia, talvez trava numa ideia. Não, vamos, talvez vou vamos é. mexer em outra agora. Agora vamos jogar, vamos jogar um baralho, vamos fazer alguma coisa. Vamos tomar um banho de represa, vamos fazer alguma coisa. Agora ainda volta nessa música. Aí quando você volta, a música se resolve. Sim. Então você acha que isso é muito muito importante? esse Trilhar é, esse eu, caminho. Uma pausa que meu filho tá assistindo a gente é? aqui, ó. Deixa eu ver. Aí o rapaz. Olha lá. Partido bom, viu? O Lu, Você tá assistindo aí, ó. É o partido bom aí, ó. Ela tem que tá com. Um beijo um beijo pro Henriquinho que tá assistindo a mamãe, o papai. beijo, Henriquinho. Te amo, meu. Henrique, quando você for lá em casa, você fica de olho minha filha, não, viu, rapaz? Nós Mas faz você. Eu, eu sou daquela época, eu sou daquela época de, de casamento arranjado, né? Ela vai arranjar esses meninos aí. É, é. é difícil você tem que pegar. E se ele Família mexer em né? você vai achar bom? Ah, bom demais. Minha <laughs> filha, eu já, eu já falei pra de agora, a partir dos quatro aninhos, de quatro passeios, já quer colocar no piano já para começar a fazer aula de piano. Tem um as... diferencial no é, mercado. É, tem que ter um diferencial ali <laughs> pra, virar, tá copia, pra, né? pra virar o Júnior <laughs> no Pepato ali no, no teclado ali. Então tem que... Pra falar, falei pra Lu, tem que colocar um tecladinho ali. O, ri, já, chega, o nada... quem já faz umas coisinhas. É. Ele cria umas Nossa, saúde, Eu tenho um tecladinho lá em casa, o violão. E chamar chamaria Luísa gosta demais de apertar <laughs> e gosta de negócio. Então eu acho que vai levar, levar jeito. Ele fez <laughs> a música da mamãe, do papai, do vovô, ele da vovó. Do lado tá lá... Mama, mama, mamãe, e ele papai, põe papai, a melodia. <laughs> É, fazendo o um negócio sozinho, Aí, Nossa, a Marilisa Lúcia ela fica inventando as músicas também sozinha, e ela inventa as musiquinhas e, e vai embora. Ela gosta de cantar e... Pode não seguir a profissão, mas gostar, gostar de vai música gostar. vai gostar, nem não, que seja na força. Se vai incentivar também, ela né? vai incentivando um pouquinho, né? Faz mal, não. Faz mal, não. Se não, fosse aquela... um trem é, ruim, é, né? Se fosse um trem ruim, mas eu acho que a composição hoje é... Eu falo assim, a gente é graciado. Né? Acho que hoje é uma das áreas mais que eu, assim, que eu acho que Legal de trabalhar, né? Demais. Você consegue ter. Você criar seu tempo, se você ter sua rotina. A gente tava vendo um vídeo essa semana que era assim, cara. Deixa eu voltar a câmera pra mim aqui. O cara falava de uma escola na. Não lembro o país, acho que era na Tailândia, que ela manda uma carta para os pais. Aí ela fala, ela fala o seguinte, assim na carta: Pais, essa semana vai começar a semana de prova. E. Obviamente nós queremos que os seus filhos estudem e tal. Mas prestem atenção, porque ali no meio daqueles alunos pode ter um artista. Presta atenção que no meio daqueles alunos ali pode ter um esportista. Que para ele o preparo físico é mais importante do que sair bem em química. E aí vai falando. E aí no final da carta pros pais fala assim: então se o seu filho tirar uma nota ruim, não tem problema, estuda mais que vai melhorar depois. E fala para ele que é só uma prova. E. Aí, no final da carta, fala assim: ó, nem só os médicos são pessoas felizes. E é verdade, velho. Tem, tem alguma profissão que, se você for bem-sucedido, você vai ter a liberdade que a composição tem? Não tem. Porque a maioria das profissões você consegue ser bem-sucedido, praticamente todas. Só que o nível de liberdade é baixo. Porque geralmente você é empregado ainda. Se você for o dono da empresa, você tem que você ter tem uma responsabilidade verdade. sobre um milhão de pessoas. Agora, compostor, você é dono de você mesmo. Você é, pode vai ser o líder aqui. do mercado ou o que tá começando. Só depende de você acordar e continuar fazendo aquilo lá, né? E quiser compor na praia, na, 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 na praia você compõe, você quiser onde compor... Você quiser. Onde você quiser. Na, na sua própria casa. Na casa. Então, assim, eu, a gente foi uma vez pra... Um tempo atrás, agora lá para João Pessoa com os amigos nossos lá, o Major, o Sueldo, os Vinho Calé, os meninos tudo lá. Até mandar um abraço aí para eles. E a gente foi... Duas músicas a gente até com o Sandro e o Cícero gravou. A gente fez na praia, no pé da areia, eu, Lucas e o Suelo, curtindo a praia, dentro, dentro da barraquinha e fazendo música, e assim, compôs, vendeu a música, pagou Não. a viagem. Tá maluco. E a coisa aconteceu, então, assim, essa, essa liberdade que a gente tem é muito, muito boa, né? Tá, vamos lá. Eu quero até entrar no ponto de umas perguntas que a galera mandou aí pra você. Bora. Que já vai entrando no ponto da sua carreira. Uhum. A galera, muita gente perguntou assim: ó, como é que você fez para construir uma boa relação com os artistas do meio? Uhum. E cada vez em né, artistas maiores. Porque, beleza, você fez o seu planejamento como compositor, uhum. mas e como empresário? Porque compositor tem que ser empresário. Você vende. O cara é. que vende um negócio ali todo dia é vendedor, empresário. Como é que você fez isso aí? E assim, eu, eu sempre assim, falo que eu acho que quando você cria um produto, eu acho que quando você tem essa visão empresarial, eu acho que é uma, uma questão que é, ajuda bastante. A gente Pensando como a música, como um produto, então você, o compositor, nossa, eu quero fazer música, então o seu produto vai ser a música, né? Mas para aquele produto você tem que criar uma marca. A marca hoje é Matheus Costa, a marca hoje é Zé André, Amanda. Então cada um você criou a sua marca. Aí o próximo passo, você criar um planejamento, que é o que eu fiz. Você vai criar um planejamento sobre onde você quer chegar, onde você quer atuar e tudo. Primeiro momento, você não consegue atuar em tudo. Você não consegue atuar em todo o mercado nacional, você não consegue atuar com todos os artistas, você não consegue abranger, abraçar todo mundo quando você está começando. Então, o que eu fiz? Eu fiz um estudo assim, onde eu vou começar a atuar primeiro. Depois que eu defini isso, aí eu fui e comecei a focar naquilo ali. Eu até faço uma brincadeira, assim, fazendo uma analogia, como fosse um, um produto, vou colocar aqui um refrigerante. Eu criei um produto que vai ser refrigerante, criei uma marca X. E a partir daquele momento que eu criei aquela marca ali, eu vou ter que fazer onde eu vou atuar, onde eu vou colocar esse produto meu para vender. Ah, eu não consigo, com a minha logística tudo, não consigo abraçar o Brasil todo, mas eu vou focar aqui em Goiás. Eu vou colocar esse produto meu em todos os supermercados de Goiás. Beleza, decidiu por isso. Quando você chega lá para colocar aquele produto em todos no, os supermercados, tem supermercados maiores, redes grandes, que colocando como artistas grandes, produtores grandes muitas vezes, que você não vai ter entrada, muitas vezes. Você vai ter que fazer outro processo para você, um, um dia chegar, ou um processo para você chegar, para você estar tá na vitrine daquele daquele uhum. supermercado. Com uma analogia com, uma, com a música, né? Então, você, aí você conquistou, você conseguiu entrar em alguns supermercados. Quando você colocou, chegou lá, e seu produto é um refrigerante. Quando você chegou lá e tacou ele na prateleira, você está concorrendo com a Coca-Cola, com a Goranatasca, com a Pepsi, com a Fanta Uva, com a Fanta Laranja, com sprite. Mineirinho, com Sprite. Uma porrada de suco, você está concorrendo com todo mundo ali. E aonde é? Esses, esses produtos maior coca, negócio são, são os seus artistas medalhões. São artistas que já têm resultado no mercado. Artistas que, compositores, né? Que já têm resultado no mercado. Aí entra o Léo, entra o Zé André, ah, tá. entra a Amanda, entra essa turma toda. Elcio, Pancadinha, essa turma toda que já tá aí, muito pessoal da seu Rio, Nor Gomes, a galera toda que já tá no mercado há bastante tempo, né? Então, ele, eles, ele é aquela coca, é o granai tudo. O que, que você vai fazer? O que, que eu, se a gente pensa? O que, que o artista? O artista vai chegar ali, por que, que ela vai me escolher um produto que não um negócio? E por que, que ele não vai escolher uma Coca? Aí muitas vezes a pessoa fala: Ah, tem panelinha, tem as coisas. Eu não confio muito nessa, eu não, não vejo dessa forma. Porque quando o artista, se eu for artista, tem, tem X produtos aqui, a Coca-Cola, a Fanta. Se eu já conheço o resultado da Coca, eu já conheço o da Fanta, que me agrada, eu vou nesse produto. que muitas vezes hoje o mercado é muito rápido as coisas, muitas vezes não quer perder tempo, talvez, escutando muita gente, escutar as pessoas, ela prefere uma pessoa que já deu resultado para ela, que ela sabe que tá compondo em alto nível ainda, que tá rendendo, que sempre tá com música pontuando e tudo, muitas vezes ela vai fazer o quê? Ela vai? Ela vai pegar a Coca-Cola e vai levar pra casa. É o que a gente faz. Muitas vezes chega no supermercado, a gente nem olha já vai na Coca. Porque a gente já tem confiança naquele produto, já sabe o resultado, já deu resultado para a minha carreira, então eu vou naquele produto. Aí que entra o ponto, nesse, nesse período quando eu comecei, de falar o que, que eu vou chamar a atenção daquele artista quando ele chegar, ele não querer a Coca, ele não querer o negócio, ele querer o meu produto, ele querer a minha música, né? Aí onde entra que a gente. artistas pequenos a gente fala muito, aí muitas vezes os compositores falam assim, ah não, mas. Eu quero já acertar o grande. Muitas vezes eles pensam que é balé. Não, tem que começar no Regional, depois você vai passando. Muitas vezes eles pensam que não, que não é, é? mentira. Que é mentira isso. Mas não. Imagina voltando para fazer uma analogia ao refrigerante. Aí é onde que você, esse artista, ele vai na casa de alguém e vai chegar lá, esse cara aqui que tá fazendo a festa, ele comprou da minha música. Ele comprou, ele vai tá estar tocando a resenha aquela música, aquela música no estado ele está estourada, tá tocando o refrigerante Matheus Costa. Esse artista aqui vai falar: nossa, mas essa música é boa, hein? Esse refrigerante é gostoso. E nisso, ele vai ter ele vai ter interesse daquela música. É onde a gente fala: o artista confiou ali, chamou a atenção do pequeno. Ele nunca tinha experimentado aquele refrigerante, aquela música. Sim. Mas ele foi, fez uma ocasião que chamou a atenção dele, ele vai querer. Muitas vezes, talvez aquela música vai ter exclusividade, vai ter como ele pegar. Ele vai, mas quem fez essa música? Nossa, eu gostei dessa meta, eu gostei do papo, essas melodias aqui, quem é esse cara? E onde foi que começou a gente? Eu no mercado com o Lucas foi isso. Vamos perguntando, nossa, ontem essas melodias, ontem essas métricas, uma ideia é diferente. Foi quando a gente começou e aparecendo para o mercado, como uma novidade. E foi ganhando, pô, foi ganhando outras prateleiras, foi abrangendo o nosso mercado. E vocês começaram com os artistas do Nordeste, que você falou que você tinha bastante contato lá? É, eu comecei, assim. Aí... Sim, eu falo a ser gravados, né? É, a gente. Nesse formato é, a, gente... A, gente a gente começou, como eu tinha no, naquele período mais artistas nessa linha, a gente começou a fazer Otávio, fazer muitas coisas. E como eu estava aqui dentro. Dentro do Goiânia, como dentro do celeiro, assim, do sertanejo, a gente começou a pontuar nos artistas menores. Isso foi subindo degrau. Acertavam ali, outro ali. Teve alguma música que você acha que foi aqui que chamou a atenção, assim? Que foi. Então, depois, aí assim, quando a gente começou, eu já tinha essa abertura um pouco de Edinalva, de chegar nas pessoas, eu fiz a e tudo, mas que naquele momento também foi uma música que foi. Ela deu um bunzinho ali, mas também não foi um hit todas as pessoas conheciam. Mas ela teve uma, uma ascensão ali, né? Sim. Aí depois eu, logo eu já gravei... Essa não é do Lucas, que é a, que a Mari Fernandes, né? Que é a Amizade Colorida. Foi a primeira da Mari mesmo, que revelou a Mari. Foi a, Mari, foi a Amizade Colorida que entrou em todos os repertórios. Top, e nesse mesmo álbum soltou a Não Não. Que aí depois, quando ele viu que ela começou a... A, a, a Não Não Vou. A Não Não Vou. Muito vídeo no TikTok e tudo. Eles despertaram e mudaram pra Não Não. Onde foi a Mari e fez, fez todo o sucesso. Onde ela tá hoje. Mas ela começou pela... Amizade colorida. Então, nisso, a gente foi começando. a ah, amizade colorida também. Aí depois as coisas vêm acontecendo. Aí veio te esqueci Valendo, também que foi do Tarcísio com o Zé Otávio, fomos que apareceu bastante. Aí a gente veio pontuando. E veio começando e tudo, e ver essas coisas acontecendo. Até que chegou no ponto. A gente veio gravando, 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 até que a gente chegou no Henrique, que é seu perfil, né? Que foi ali, foi o senhor, eu acho que foi a virada. A virada foi a virada de chave pra gente quando o Henrique gravou. A Seu Perfil foi a primeira a soltar o vídeo e tudo. Quando o Henrique soltou, aí realmente as, foi a virada que as portas começaram a, a abrir, né? Então, as, as portas começaram a abrir a gente começou a, a chegar em outros, em outros e é cantos, né? E igual você falou, né? A Seu Perfil, ela traz muito essa identidade que você identidade, e o Henrique uh -huh. né? começou fazendo ali. E eu acho que junto com o Candote ali, com a, com a Aja Colírio também, a gente vai falar uhum. depois, mas tipo assim essa métrica, esse jeito de cantar diferente, essa foi uma novidade, né? Foi uma novidade. Quando eu ouvi a seu perfil, que para mim não é porque você tá aqui, mas é a melhor, é a que eu não canso de escutar, porque o meu filho me obrigou a escutar Henrique Juliano todos os dias assim, durante uns quatro meses seguidos, acordava e tinha que pôr o manifesto musical e acaba que a gente enjoa, né, de um é. outro. Cara, mas a seu perfil Começa, eu arrepio. Eu falo, cara, que, que, que música doida. É interessante que, assim, o povo fala assim não foi a de trabalho, mas foi, né? Porque ela, assim, ela conseguiu, ela fechou o ano agora com a oitava música mais vista no YouTube. No. Do, não, no do YouTube do, ela tem. Do, do, quantos do, do quantos ela tem milhões? Se, 170 milhões, Aí, é, é, mais ou menos. visualização de é. música de trabalho. De 170 hit. milhões. assim outras músicas que foram aposta deles, como as de trabalho, sim, que tá, soltou três meses antes, não chegou nesses números. E ela ficou. Se eu acho que entrar agora, ela tá em 20 ou alguma coisa. Mas ela ficou esse ano todo com a, a top 20 do no YouTube, em alta, né? Ficou em 14, ia pra 13, ia pra 10, voltava ah. pra 15. E no fim e das contas, 100... ela ainda tocou nas rádios pra caramba, né? tocou. To eu ouvi é, ela sempre. Ainda, ainda tocou em rádio e tudo. Então foi uma música que foi realmente muito importante. Mas assim, voltando lá à questão do, da lógica refrigerante, foi uma música que a gente conseguiu chamar atenção pra. pra que agora não. Ó, tem esse que vocês já conhecem tudo, mas tem esse aqui também. Aí a pessoa falou assim, nossa não, então em vez de talvez confiar na tomar aquele gerante, hoje eu vou tomar esse daqui. E aí foi quando a gente começou. A gente começou ganhando mercado, a gente começou a expandir nosso mercado. E assim a gente... Trabalho de família. E a, e a gente vem fazendo, fazendo isso, né? Vem dando um passo assim de cada vez, foi abrangendo espaço, ganhando mercado. E chegou em outras áreas, né? Em outros, em outros estilos. Eu até que sou de, de planejamento, onde tá começando você atuar, que eu vejo também muito exemplo, tipo assim, os meninos da Seu Hit, né? Eles, eles não quiseram no primeiro problema. momento abranger todo o Brasil. Eles começaram lá no Nordeste, fizeram um trabalho no Nordeste, fizeram um trabalho, começaram a ser gravado por todos lá. Chegou um momento que eles falaram. Vamos para Goiânia, que a gente agora tem que entrar no mercado de Goiânia. E assim eles fizeram, vieram para Goiânia, manter o, o contato deles aqui, não deixou morrer, porque esse aqui no primeiro momento era uma fonte de renda com eles ainda, que eles conseguiam se manter aqui, enquanto eles conseguiam criar contatos aqui, né? E, e... o estilo foi o diferencial, né? Foi... Que eles trouxeram é. de lá. Aí trouxeram cá. a novidade, que a pessoa chegava, nossa, não vou pegar Sim. esse aqui, eu vou pegar esse produto aqui. Que vem com uma melodia diferente, vem com uma métrica diferente, vem com um papo diferente. Audições diferentes. Audições diferentes, um dia um já cantando, outro tocando sanfone, o pau quebrando, o um renão. Então, tipo assim, fizeram, fizeram diferença no mercado. Marcaram o mercado e hoje estão é, atuando em grandes estilos, né? Então, assim, eu acho que essa parte, eu acho que é confiar no produto, num artista pequeno, confiar, dar espaço, sempre inovar, sempre ter novidade, sempre ter uma aparência boa. Sempre manter uma honestidade no mercado, para você prolongar no mercado. Porque, assim, muitas vezes Igual estourar uma música é, é... Talvez é fácil, mas manter que é difícil. Igual ao compositor, quando você chega, a manutenção de você manter ele nas cabeças do mercado para o artista lembrar, isso é muito difícil. importante. Então, eu sempre falo assim para todas as pessoas que eu vou dar uma dica. Você foi gravado por um artista... Tenta manter uma amizade para ele, cria um link com ele. Não só vende a música, pega o Pix e sabe se a música foi gravada, se não foi, se não deu resultado, se não deu. Seja sincero com o um artista quando ele peça uma opinião para você. Eu já perdi muitas vendas. Até o João Neto aí pode falar que ele já tinha pegado duas músicas minhas no momento, duas românticas. Ele foi, pirou e mandou e já, já acertar uma outra, uma outra música nossa. Ele falou, Matheus, o que, que você acha? Talvez eu já peguei duas românticas. Eu João Neto, eu acho assim, você já pegou duas minhas românticas. Eu acho que essa terceira eu gosto mais. eu confio. Mas eu não quero pegar seu dinheiro, eu prefiro, talvez você não gravar essa música, eu tentar fazer outra música para ser mais animada, porque eu acho que você pegar mais essa aqui romântica, eu acho que vai já assim é três românticas, vai pesar no... o seu projeto, vai ficar muito morto. Uhum. Aí eu quando eu falei isso no grupo, para pagar o galera, tirar o povo, não, mas você que é o vendedor, você tá tirando venda, mas não, vai assim, ser honesto, porque isso você cria garante a confiança Garante várias do outras artista. vendas na frente. Você, você garante a amizade do artista e ali vai prolongar para você, você vai ter amizade com o artista, então eu acho que é sempre importante. Depois que você vendeu a música, você tem uma grande manutenção também. De Itália. E aí, a música, que dia vai gravar? Como foi? se está precisando de mais alguma coisa? Porque aquele artista, quando ele for gravador, é o primeiro que ele vai lembrar é você. Sim. Ele vai estar no seu. Quando o artista vai gravar, ele pensa em 20 nomes que ele vai pedir agora. Ou oh, vou começar a selecionar. Seu nome vai estar no meio. Aí é onde você vai ter. Vai sair na frente, vai dar uma arrancada na frente de outros compositores que nem sabem o que aquele artista está gravando. É, eu acho que tudo isso é um fundamento de empreendedorismo também, né? Porque é igual você falou do produto. Se você foca na qualidade do seu produto. No começo não tem como pensar, focar no dinheiro. É, na qualidade, na entrega. Você serviço é uma entrega muito boa, é onde que entra Sim. aprendizagem. Nós então, assim, muitos alunos aqui vem procuram, não. E é um passo correto. Eu venho aqui, quero aprender, como que faz, ter os caminhos da pedra, a gente fala, tem um caminho da pedra, um passo a passo para você seguir. Então, eu vou estudar, vou, vou focar em autoconhecimento, vou focar em network, vou. Então, você assim, é um passo cada vez. E a partir disso que você consegue fazer todo esse processo, o resultado mais tarde ou... Logo, assim, ele acontece, realmente ele, ele chega o resultado. Sim. Se a pessoa segue o passo a passo, realmente o resultado chega. E Eu o que, ac... que você acha que mudou depois que vocês acertaram o seu perfil? Tipo, o que, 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 que mudou na sua postura como compositor? Tipo assim, você começou a trabalhar mais? Você começou a. você acha que isso fez você ter oportunidade com um, um compositor maior? Foi o seu perfil que levou você e o Lucas pra poder, por exemplo, mexer com os maiores nomes do mercado, ou você já estava mexendo antes? Não, eu acho que a partir dali as portas. Porque assim, é o que acontece, é quando um artista um outro bem, chega e acerta, o mercado volta a. Quem que é por exemplo, quando ele postou lá seu perfil, é, quem que é esses meninos? Quem que é o Matheus, quem que é o Lucas? A Rayane já estava, já, já. Também, assim, eu acho também para muitos falando quem, que é, quem que é a Rayane, quem que tinha a, a Rafaela. Mas como elas também já estão ali no meio ali, talvez as pessoas já conheciam mais a Rayane, né? A Rayane, a Rayane Rafaela, uhum. das meninas ali. E eu acho que naquele momento o pessoal não conhecia muito o Lucas e o Matheus. Então, aí que a gente com, realmente começou a receber muitos convites, ou oh, vamos marcar depois de mexer. Sim, como você, o boato corre, né? Assim, não. E corre mesmo, né? Oh, tem uma. Tem uma oh, ali, os meninos ali, então, o Lucas sempre foi muito bom. O Lucas assim, eu acho que é um, hoje é um que é meu parceiro, é o que assim, eu divido hoje quase mais tempo que é em casa do que. Mas uh -huh. tem mais tempo com ele do dia a dia, talvez, do que em casa então assim, eu acho que hoje o Lucas é um dos mais genial do mercado em tempo de melodia também letra ele é muito bom de métrica então assim completo então ele é muito completo então eu acho que assim com, com tudo isso as coisas aconteceram pessoal nossa que menino faz uma melodia massa demais e a gente veio desenvolvendo junto crescendo junto e, e as coisas foram acontecendo o pessoal chamando para mexer uma agendando e naturalmente as portas do mercado com artistas Os artistas já convidam a gente mais ou oh, manda no Instagram eu oh, quero ouvir uma música de vocês eu quero o negócio. Então, assim, quando dá certo, o pessoal vem atrás querendo a música. Bem. E aí que é onde, onde, onde entra a questão de você tem que fazer o art o, o cantor pequeno, muitas vezes tem que estar naquele cantor pequeno tá ali, porque até aquele cantor pequeno, quando acontece o um negócio, hoje a internet dá é dessa facilidade. Ele vai descobrir quem é o um compositor e muitas vezes vai vir, assim, o senhor prefere ele vir em mim, e o compositor estava do lado dele ali. Que, que não tá dando valorizando, não quer dar moral. Ele vai vir comprar uma liberação de mim e não compra do amigo dele que tá ali. Porque esse, esse compositor que tá ali por mais próximo não deu atenção. Não tá pensando em acertar outros grandes não tá pensando em acertar ele. É, aquele pequeno ali vem em mim e eu vendo a música para ele. E é um dinheiro que esse pequeno aqui poderia estar tá fazendo e ajudando ele a crescer no mercado, a música dele expandindo. Então, Vocês é Vocês acreditaram na Mário Fernandes, né? É, então, tipo assim, eu sempre, sempre, assim, eu tenho uma. Eu sempre falei pro Lucas, assim, desde o primeiro momento. Que a gente tinha que pontuar Então a gente tinha que Pontuar o máximo Independente se era artista pequeno ou grande A gente tinha que pontuar, pontuar e jogar música no mercado Então assim, ano passado A gente achou um ano muito bom A gente liberou aí quase 200 músicas Nossa em três meses, outubro, novembro e dezembro, a gente gravava, assim, que foi gravado, a gente teve mais de 40 músicas gravadas nesses três meses. Nossa, senhora. Então, tipo assim, a gente realmente, mas sim, confiando, confiando nos artistas, que é música. E eu sempre, eu, eu sim, sim, eu nunca escondi música assim, de artista pequeno, não. Eu sempre, o negócio, eu sempre tento mandar o meu melhor que eu tenho ali. Porque você tem que zelar para nós começar só a mandar música ruim, que cara esse cara tá me. Tá, e outro, tá aquele servindo. artista história, o mérito é seu, né? É. Então, assim, eu venho fazendo muito isso de realmente confiar no artista pequeno, confiar nas pessoas. Que eu acho que tá na mesma energia, quer acertar. Quando eu vejo que o cara realmente quer acertar, o cara tá com a equipe boa, aí isso entra, por exemplo, o Paulo Natan, com os meninos, toda todo hora que você vê, você tá aqui, tá mandando mensagem: eu Me manda a música, eu quero acertar, os meninos vai ter que virar, me ajuda, vamos, bom pra cima, sair as coisas, que você vai mandando. Então, esse cara que tá assim, a gente vai dar prioridade pra esse cara. A gente sempre sai as coisas, eu mando pra ele. Então, esse cara vai acertar. Muitas vezes vai pegar músicas que eu mandaria para outros artistas que hoje estão na posição maior. Mas ele tá, eu, tá, tá ali, ele quer, tá quer acertar, e eu quero, e aí eu vou fazer, eu quero acertar aquele artista. Hoje, por exemplo, o Paulo Natan como os outros, são um artistas que eu quero realmente acertar. Naquele momento agora o Felipe Araújo, que, que foi até a indicação do Zé, eu oh, conheço os meninos e tudo, eu já conheci o Felipe já de antigamente, mas tinha um bastante tempo que eu estava sem contato com, com o Felipe no DVD do Felipe Rodrigues ele nos encontrou, falou o Zé falou dos seis vamos mexer e tal aí dali mesmo a gente já pegou o, o já pegou o carro já pegou já o Lucas já voltou para os dele eu já peguei o avião vim aqui em Goiás já fui direto para Belo Horizonte nem voltei em casa e já fui para a estrada com o Felipe a gente fez a minha felicidade que soltou ontem a minha felicidade então, assim, nesse projeto Felipe eu gravei oito músicas. Não. Então, tipo assim, mas sim, a gente tava próximo do artista, querendo realmente acertar, dando nosso melhor, nosso, dando sangue pelo Felipe. Então, Capturar assim, a essência do cara, né? É, trabalhando em cima, tra tentando trazer novidades, igual a minha felicidade. São metas diferentes, que, que chamou atenção, que para fazer uma coisa nova para o Felipe, ver até achar alguém com o Ariel também é nosso. Então, tipo assim, a gente tentando acertar aquele artista. Então, isso é importante. E se a gente for raciocinar, numa matemática básica, é. É muito mais artista pequeno do que artista grande. É. Atuando no mercado. Então, muito mais. Então, tipo assim, são muito poucos artistas que estão no topo. Então, a chance de você acertar um artista pequeno é, é infinitamente maior. maior do que você acertar um hit em um artista grande. E muitas das vezes o hit no artista grande, ele passa batidaço. Às vezes a Eu música ela é um fenômeno com um artista pequeno. Mas o, o artista grande, ele tem. Tanto hit ali no repertório, é tanta música boa, que a sua, às vezes, passa batida no repertório. É, e, pra trazer um pouco de... de olha pra você ver é o, o Henrique Juliano. Cara, é tanto hit, é tanto sucesso, é tanta música boa, né? Que, tipo assim, os caras ficam sem saber o que que, eu, que, que trabalha. O que que eu vou trabalhar? Aí sim, tra trazendo um, um pouco disso aí, até abrir o Connect Mix aqui, que eu sempre, assim, o, assim a tática eu sempre falei pro Lucas, o Lucas, a gente tem que pontuar. Porque quanto mais pontuar, a gente vai juntando de pouquinho em pouquinho... A gente vai ter um número grande. Então, olhando aqui assim, pelo Connect Meet, hoje, assim, ontem, eu coloquei aqui no dia 2, a maior execução foi da Marília, com 2.993 execuções no Brasil. Depois já vem o um Mioto em segundo com 2.131. É só fazer uma conta assim, das músicas nossas que estão na rádio, que sim, pulverizadas, né? Artistas que. que uhum. negócio Só para só ver aqui, só dar uma olhada aqui. A cuida da minha vida tá em. Cuida da minha vida é Jorge Henrique Rodrigo. É Jorge Henrique Rodrigo. Tá, tá em oitavo lugar top tô falando das Rodrigo sempre trabalha e... muito bem em rádio né cara Mil... é. é um artista muito bom de rádio é um muito... artista muito bom de entrar muito bom de entrar e muitas vezes as pessoas talvez não estão focadas 100% um 100% em focar e uhum. eu diferentemente quero acertar demais toda hora quero acertar aí por exemplo ontem ela teve foi em oitavo lugar 1492 execuções aí depois tem do Lucas que tá já colhido depois eu coloco sobre o Lucas que essa eu não tô Aí tem a Jonete Frederico aqui que foi com o Matheus Cauan, tá em 24. Aí tá mais 900. Como é que chama? Escolta. Jonete Frederico Matheus Cauã. 992, que tá em 24. E que vez, eu acho que tem o Kleber Cauã aqui também. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ia ser é o Kleber Cauã, tá em 57, 600 mais 600. Essa é a chamada de vídeo, foi gravado do Zé Rodolfo. Sei mais demais. 600 execuções. Aí aqui pra baixo aqui deve ter aparecido outros, que na, aqui na parte geralmente as, as, 100, as 90 mais, né? Mas eu fazendo as contas dessas três, eu tive ontem de execuções, 3.000 e 3.100 execuções. Nossa, ou seja, é mais Eu bati do que o a que o top primeiro 1 primeiro lugar. Olha que. Então, talvez isso. a pessoa pense ser é o top 1, tá no top 1, tem que ser o top 1. Mas não, se você, se você acertar pulverizados, vários outros artistas, se você somar, você vai ter mais execução do que o cara tá em primeiro lugar. Nossa, que código louquíssimo, né? Fudido. Fudido. Então você pega, por exemplo, isso aqui pegando a Leão, que foi assim, que tá um sucesso, né? Ela teve, ela teve 2.990, mas você pega o segundo lugar, ela tá com 2.100. Então, assim, eu tô você tá... eu o segundo mais mil play pra frente. Uhum. Por dia. Como se eu tivesse com o segundo e o. É como se você fosse a Leão e o segundo lugar fosse. É, quando eu tivesse, assim, ó, se eu tivesse ca, ca, com o segundo lugar e com o décimo quinto lugar. Tipo assim. Então, se assim, eu tô com outras pulverizadas, tô mais com o primeiro. Então, acho que eu sempre. a questão. Ponto A, ponto A, solta a música no mercado, a gente não sabe onde está a música do trabalho. Talvez tem vários casos a gente sabe a pessoa confia num, mas a outra tá ali no meio ali e aqui começa a que Foi o caso da Mari. A, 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 por exemplo, ela trabalha naquele no primeiro momento, era a amizade colorida. Ela soltou, começou a entrar no repertório, começou, não ver a outra. Tu. E tipo assim, não, eu aposto que o, todos os compositores da não, não, o Léa o Jota, o Jota também tava na amizade colorida. Se fosse para escolher, ele apostava na amizade colorida. Não tava nem, talvez colocou ali. Confiava na música, mas não acreditava que seria. Então, assim, o poder da gente pontuar na, nos artistas, porque da hora que a, a música de, surge de trabalho tá ali, que o artista vai colocar nas cabeças e você nem pensava que talvez seria a música. Então, depois, realmente. Mas seu pontuar. perfil você achou que seria a música quando vocês fizeram? Não. A gente fez a música. A gente nossa, música massa, né? A gente. E, e, mas como a gente também estava acostumado um pouco com essa, com essa essência de métrica, de melodia, né? A gente achou massa demais. Aí a Rafa chegou, a Rafa não tava com a gente. Quando ela chegou, a gente falou, nossa, mas música é boa demais tal. Aí no outro dia ela foi me pediu, oh, me manda aquela música lá que eu estudava, tá? fiquei com aquela música na cabeça, balada, balada, balada. <laughs> aí ela foi mandou para Rafa. Aí o pessoal mandou, mandei pro Henrique aqui. O Henrique segurou a música, falou que é dele. Não. Aí foi a Rafa que fez essa ponte com a gente, que, com, que, que mandou, que mandou pro, pros meninos. Aí ficou um tempão lá. aí nisso foi de questão de ansiedade, né? O Lucas falava assim, passou um mês e não falava mais nada, o Lucas falou, oh, não, vamos, vamos, não, não, vai gravar essa música, não, vamos passar para outro artista. Você já explorou essa música, vamos fazer dinheiro, não tá precisando de dinheiro, vamos, vamos, vamos passar por outro artista. ou não, o música tá doido, vamos, vamos esperar. É o Henrique. Ali, ali esquece, ele já foi, aí a música tá ali, falou que é dele, então até o segundo momento não vou mexer em venda nessa música, não. Ele, não, mas não vai gravar mais, não, já tá. E foi, foi a música de saída e tudo. Então, tipo assim, aí se, talvez se eu tivesse na mesma ansiedade que ele, na mesma criar as coisas de imediato, talvez eu tinha mandado essa música pro outro artista, o artista tinha pegado e quando ele for falar ah, é minha a música tinha sido vendida. Né? E é por isso que a parceria também funciona, né? Porque um ajuda o outro, né? É. Calma, velho, controla, vai dar certo, vai foca. Controlar. Então no hoje, o momento que um descontrola, o outro tá lá do lado e fala, velho, calma, estamos é, fazendo. Então isso hoje certo. sim, hoje o Lucas nem é nessa parte assim, de venda ele nem eu, eu fico incentivando sempre e ele também vou tenta fazer, tenta vender, tenta chamar alguém aí, né? assim eu acho que é importante todo compositor tem que ter essa independência também de venda também, né? eu tenho Porque já ele é sozinho né é. no fim das contas é sozinho ele é sozinho é. eu sou sozinho Tem essa Com... parceria mas sim mas eu sempre tento Incentivar ele, ou tenta vender, tenta chamar alguém e alguém chamar. Mesmo você não, então, você não quer negociar ou mandar, mas quando a pessoa te chamar, você fala, tal, oh, tá, o Matheus vai te chamar aí, conversa com o cara, dá uma intenção. Então ele vem, ele vem melhorando bastante isso, essa questão de network dele também. É uma empresa, de né? Fazer, de fazer também de, de tomar uma cerveja com o um cantor, de fazer jogar uma bola e tudo. Ele tá aumentando isso também nele, que eu acho que é uma coisa mais importantes o network. Então ele vem, ele vem melhorando isso, coisa que ele fazia zero ou. Mas a agenda tá... dele, então, para ele vir fazer o pod hit com pois é, nós. Vamos fazer. Ele falou, pra mim que não vai fazer, não, que ele é bichumado, é, que, que, que ele não vergonha. Vai... É, é. Eu acho que ele não vem, não. Ali é vergonhoso Deixa eu te falar. Mas é o Matheus muito... que tá fazendo a agenda, olha. É, faz, Põe é lá eu vou botar lá. Ver. Nem vai ser. Vou com um pouquinho chegar aqui, o trem tá pronto, tudo. Muita gente perguntou como é que é a sua rotina de venda. Por exemplo, quantos dias na semana você tira? O Morocuma, inclusive, perguntou isso. Quando, como que é a rotina de venda? Você perguntou? Porque o Morocuma. Que inclusive é da minha uhum. editora. Porque a galera que está começando, eles já entenderam a importância de ter uma rotina de venda. Porque antigamente não tinha muito isso, né? O cara compunha, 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 quando é fé, acertava uma música. E nisso morreu um monte de compositor sem ter feito sucesso, por exclusivamente não ter cuidado de venda, né? Como é uhum. que é a sua rotina de venda? Então, eu... Quando comecei comecei lá nesse planejamento, eu tinha, assim, o primeiro, primeiro passo que eu dei foi... Buscar contatos, né? Então era aquele assim, meta diária, não, tem por dia eu tenho que achar 20 contatos pra me fazer minha lista de, de contatos. Eu não, eu não tenho, vou começar, eu tenho poucos contatos não tenho que começar. Então todo dia era aquele lá, o Instagramzinho, buscar pegar um o telefone lá, contato. Aí muitos, muitos ali era questão de agenda, né? E quando você entrava em contato, o cara, não, isso aqui é a agenda, Bom, mas me bota em contato com um artista tal, quero falar. E muitos dão certo, muitos não dão certo. E eu comecei a mandar direct também, mandando direct pro artista, ou oh, quero mandar, tal, tá? sou o Matheus Costa tal. Já tem a Edinal, tinha na hora da raiva, tal, tá? dá uma oportunidade pra gente, que quer mostrar um pouco do nosso trabalho, tudo. E isso foi isso. Ficava uma meta de 20 contatos por dia. E todo 20 dia. 20 contatos? É. Consegui 20 contatos. É, consigo 20 contatos. Mas isso é. Assim, quer dizer você assim, mandar... a, a, a partir depois do momento que você já tem muito, uhum. aí assim, você vai ter que lutar para achar aqueles 20 contatos. No começo é mais fácil, assim, todo dia você, você, você pensa, nós arrumei 20 contatos aqui já. Ou se a pessoa não quiser colocar 20, coloca 10 contatos. Uhum. Mas, assim, a pessoa rapidão acha 10 contatos. Tem que até passar dos, dos, dos 10. Sim. Mandou, se mandar 50 directs, 60 directs e conseguir 10 contatos, é, tá é. top. Mas muitas vezes tem gosto de ter na legenda ali, tem. Né? tem Ou se mas, mas, então, de, você manda lá o direct pro cara e vai lá na última foto que ele postou, mandei um direct pra você, que talvez tá nos solicitados ali, a pessoa não vê. Então, assim, fazendo isso, eu consegui juntar contato. Aí você pensa, colocar 20 por dia a 30 dias eu fazia eu sou, um, assim, eu sou um cara que assim faço isso todo dia então eu não tenho que negociar, não você ainda faz isso eu, é, não é assim de contatos hoje eu parei de assim de busca de contatos que é uma coisa que realmente é um, é um trabalho e a gente aí, assim, aí né? viagem aí chega em casa ainda atenção para esposa filho então a gente mas eu sim, eu sou um cara que trabalho de domingo a domingo, não paro de. de toda hora eu tô falando com um cantor, tô falando com um empresário, tô negociando alguma coisa. Então você não tem um dia para vender? Não. Tá, eu é. Nos é, intervalos é, das composições. É, no intervalo da composição, insano, todo dia. Acordo cedo e vou dormir à noite, mandando música e conversando com o artista, chamando. sei que tô gravando, vou para cima, porque. Network o tempo todo e você não tem por exemplo ah, eu vou mandar as músicas boas que eu fiz essa semana na quarta para os artistas não não, tenho, saiu não, ali, não tá tem saiu ali tá a guia é. pronta você já dispara é, pensei ali conhece. aí eu penso não esse gente encaixa mais nesse artista esse aqui no outro manda para esses artistas e assim eu vou lembrando vou mandando, né o cara chama também eu já mando aquelas músicas mas não tem hoje aí hoje eu perdi, parei um pouco nessa parte de estar tá todo ali mandando o um, um, um negócio mas é uma coisa importante tu estava conversando que aí onde onde entra minha esposa que eu vou que hoje hoje também o, que, o trabalho que faz o, o canocho que é a esposa dele né Tipo, repassou esse trabalho do estar tá no dia ali, ali para a Luísa. é um Eloísa. fenômeno. A Luísa assim é um fenômeno nas vendas, então repassou esse trabalho. Então a parte de parceria também tem de casa. Então talvez quem tá começando aí já pensa nisso, ó, começando a dar as coisas começando a andar. Traz a esposa, traz um, traz uma irmã para poder ajudar nessa parte. Fazer os disparos Fazer o disparo, que isso aí talvez leva é, tempo, né? É, leva tempo. E por exemplo, hoje eu já não tenho esse tempo de sentar ali e ficar aqui mandando 5 cinco em cinco ali, eu, tá, tá o dia inteiro. E ali. hoje você pode dizer que a galera vem atrás de você? Vem a galera, vem atrás hoje. hoje os artistas, hoje, bem procura. Os artistas, vêm atrás que eu acho que essa é a parte mais difícil, né? De, é. de, de chegar, de chegar e... o, o cara querer te ouvir. É e... isso aí. É o é o para mim, é o ápice, é o top 1 do Spotify, do compositor. É, e é o top 1. Você conseguir é. isso aí é preciso ser, ser ouvido. E muitas vezes, o cara, o cara querer ouvir, ouvir você, né? E é mais, é o mais importante. Sempre falo que são do network quando ele vem ouvir você você tem que você tem que tentar fazer um jeito que você nunca mais perdeu o ouvido daquele cara então, talvez você não tenha a música você não manda naquela hora você fala oh, mano bichando, essa música é para cima que você quer não tem não mano se eu vou te mandar um aqui eu vou te mandar algo que você não quer então se eu, eu uma tática eu, uma coisa que eu sempre faço é sempre também perguntar eu não gosto de chegar Oi, Lucas, Lucas, tudo bem, meu amigo? Tudo bem, como você tá? Mano, vou mandar umas músicas pra você aí, pra música pro cara. Você não sabe o que é o cara tá querendo, o que, é que ele tá buscando. Então, assim, eu particularmente, já não, eu não faço isso. Eu nunca adotei essa tática. Eu sempre perguntei, ô, Lucas, e aí, Lucas, como você tá? Como tá o projeto? Você não faz isso com um artista grande... E nem com pequeno. Nem com pequeno. Nem com pequeno. Todos esses disparos, tanto que é os meus disparos, aí, aí assim, eram, eram mais demorados ainda, porque eu mandava um, mandava um texto, né, para me apresentando e tudo. As pessoas que respondiam, aí eu começava a ter uma relação com eles mesmos. de perguntar primeiro onde ele está gravando, quanto que ele vai gravar, o que, que ele estava precisando, de onde ele era, o que, que eu podia somar, se ele viesse em Goiânia, o que, que eu podia servir ele, que eu podia, podia ajudar em alguma coisa. Talvez eu tinha a gente tinha a questão da da Jujuba ali que talvez podia Hospedar alguém, talvez tá? ver um cantor que não tem tanta condição para ficar, pagar o hotel pra, pra ele, pra dupla, negócio. Eu então, falei, não, se assim, caso precisar, tem tenha, tenha aqui os quartos, eu posso receber vocês em um, dois dias ali pra ajudar também. Então eu comecei a fazer esse processo de conversar. Aí você coloca 20 contato, há 30 dias, vai dar. 600 contatos, né? 600 contatos. Aí você, você pegar isso dois meses, três meses, é muito contato. Você não consegue. Aí, por assim, chega um ponto, você ainda não consegue achar tanto contato. Uhum. E nem precisa mas aí, mais. Aí, mas também. se você focar, você tem. Porque hoje você pega quantos cantores tem hoje no Brasil? Quantas duplas tem? Solos duplas? Quantos telefone de produtor, de empresário? Então, você consegue os 20. Se você quiser todo dia ficar um ano conseguindo 20 contatos, você consegue. Consegue. Mas aí, assim, mas aí é tempo, você gastando tempo e tudo. E se você fizer isso, vai dar resultado, não tem como. E você pega artistas em diversas fases de carreiras, né? Porque, isso, assim, ah. acontece, às vezes você fez um contato ali com o cara, ele ainda não tem investidor. Mas ele tá procurando, ele já tá na sede. Nesse meio tempo, passou dois meses, esse cara arrumou um investidor. É. E e quando ele, ele vem, ele música. vai vir, porque ele, ele, ele sabe que deu atenção. Você já fez um contato há dois meses atrás com esse cara e ele já quer ouvir sua música já. É, hey, depois que eu faço esse, esse processo de, de realmente não sair disparando música e perguntar o que a pessoa tá e tudo, a pessoa já, você já pega um pouco mais de confiança com a pessoa. Então, talvez naquele momento ela não tá, mas daqui dois meses ela vai estar. Tá. Ou ele tá precisando na hora, você vai mandar uma música. E depois talvez vai dois meses, três meses, ela fala, ô, oh, essa música aqui, como tá? Já liberou? queria gravar ela, ou oh, bicho, meu amigo. Essa já foi, mano. Mas eu tenho outra aqui que é na mesma, nessa mesma pegada, vê o que, que você acha ou não essa aqui tá livre ainda vamos para cima vamos que eu posso ajudar aí então assim em vendas eu acho que quem está começando realmente é focar em pegar contato começar a ter uma relação criar uma relação com o artista não a relação seu tô entregando o produto para você e pronto não realmente tô entregando o produto e quero manter te entregando o produto e para você fazer isso você realmente tem que fazer um network tem que criar a confiança da pessoa tem que dar resultados para a pessoa para ela acreditar na sua essência ali também se você também começa a não dar resultado para as pessoas, aquele cara certamente vai tentar outras vias, outros tipos de melodia, outras coisas, porque ele não, não deu resultado. Então, sempre tentar dar o melhor para você dar o resultado para aquele cara. Porque se ele acontecer, você naturalmente está acontecendo. Sim. Se você pudesse falar três coisas para um compositor que está começando, tipo, três pontos para ele focar, quais seriam? Network, né? Que eu acho que é o principal que ele tem que, tem que fazer o um network, tem que ter esse network. Então eu acho que é o primordial sempre tentar. Talvez é aquele artista que está próximo da casa dele, ele jogar uma bola com o cara, tomar uma cerveja, comer um espetinho, ir na igreja, qualquer coisa. Te aproximar com o artista, de pegar amizade com o artista mesmo. Então eu acho que o network em todos os níveis de carreira de compositor é o, é o, é o primordial. Talvez possa ser um compositor que é um dos medalhões, mas ele não tem o um network. Ninguém gosta do cara. Ele acerta, talvez, por outros, que aquele artista já não quer, tem muita briga no mercado. Então, assim, eu acho que sempre ter um network. Todos os níveis você tem que. Tá, você tem que se entrar e sair muito bem dos lugares. Se a pessoa falar mal de você, ele sempre tem uma boa referência. Então, o network eu acho que é o primordial. Questão da ansiedade, eu acho que é um, um dos pontos que a pessoa. Todo compositor está começando, ele tem que. Ele, ele tem que dosar essa ansiedade, não que as coisas não. Não é muito... não sentir, né? É. Porque a gente não, não consegue. Não. A gente é ser humano, né? A gente Sim. tem, mas saber realmente. Dosar isso, né? Se eu precisar tratar isso, cuidar dessa parte, fazer um esporte para diminuir um pouco mais adrenalina, assim, realmente tratar. E eu acho que outro ponto do negócio é ser uma pessoa proativa. Eu acho que quando a pessoa é uma pessoa proativa, ela sai na frente de muitos aí do mercado. Porque a pessoa que é proativa, ela. Ela na roda, ela vai terminar ali, ela vai querer, ela vai, ela vai somar na roda, ela vai, vai querer todo mundo ajudar quem tá ali na roda, ela vai querer sair, ali, ela vai querer pegar a guia, ela vai querer mandar pro guia, já vai cobrar o guia pra entregar, já vai pegar a voz, já vai gravar a voz, o cantor não entrega o, o compositor, talvez, que coloca a guia, a voz no pé. Meu amigo, vamos, a música é sua também, vamos embora, bota a voz nessa guia aí, vamos embora, para cima, vamos. Então, pra ter aquele material mais rápido possível na mão dele, pra ele poder ir pra cima contatos dele e mandar e chamar o empresário, e chamar o cantor. Então, acho que isso aí é um tendo isso acho que tendo essas control conseguir controlar a cidade ter um network fazer um network bem feito e ser um cara proativo de realmente querer resolver as coisas ser o cara que resolve as coisas eu acho que isso aí é um, um dos pontos importantes eu acho que a pessoa fica bem é, vai ser bem sucedida e eu acho que acrescentando o que você está falando também cara um ponto que talvez você tenha despertado em muitas pessoas e você nem tenha consciência disso mas a import a importância das parcerias certas né de escolher porque a música ela é uma sociedade. Isso. Né? Muitas das vezes a gente compõe com qualquer pessoa. A gente faz música com qualquer pessoa. Né? E o lance que você e o, e o Ing fizeram ali, é, acaba que, por exemplo, eu e o Zé, a gente tem isso naturalmente. Se vocês já tinham pensado nisso. Mas a Haja ah, Colírio, para mim, um exemplo. E tudo que você acertar que o Ing também não tiver. Tudo que você for acertando, cara, o nome de você está linkado, linkado. Não tem como. Não, com certeza. Então, é. assim, então, eu acho que a importância dessa parceria, e além disso, né, se a gente ter consciência de que cada vez que a gente senta pra compor, a gente tá fazendo a sociedade é, com alguém. A gente tá abrindo a sociedade com alguém. Então, e a isso música é... ela só termina quando ela é vendida, ela quando é vendida. ela é negociada. É. E, aliás, ela só termina na hora que ela se torna um streaming aqui, né? É, quando ela vira um streaming aí. Porque ali ainda tem um lançamento. muita gente tem muita coisa. Então eu acho que isso aí é, um, assim, é, um, é fundamental é... porque essa questão da parceria, por volta assim, questão da Colírio, né? Eu fiquei trabalhando aí três anos na quando eu, na semana que eu fui que eu viajei, a, a gente tava, a gente para São Paulo. A gente chegou de madrugada, era meia-noite. E o Lucas chegou lá na, deixei na Juba, que minha casa era do lado. E eles foi na madrugada lá com com André, começou a fazer a música e juntou com o Candote e terminou a música na Colírio, E eu nesse dia, semana toda eu fiquei fora, eu viajei, fiquei fiquei todas fora Férias com a família, e depois eu voltei quando ele me mostrou. Ele foi me mostrou ela. Na meio da viagem ele também me mostrou a, que a Maria Amaraiza gravou também, que é a corrente escadeada. Ele tem, uma... eu não fiz isso aqui com os meninos. Falei, bicha, é boa demais, hein, velho? Tá doido isso aí. E não tinha me mandado a dar de colírio, não. Ele mand... me mandou a corrente, galera. Não tinha me mandado colírio. Quando eu cheguei, ele foi no espetinho. falou, escuta essa música aqui. Aí eu escutei falei, nossa, que pancada, velho. Aí ele foi e falou: o Candote mandou pros Benuto. eu acho que os Benutos vão gravar. Ela não, isso aí, se gravar, esquece. É hit. É hit. Muitos. Talvez fale, nossa, velho, puta que pariu, contrariado com você, velho, porque você não. Nossa, véi, você acertou, eu não acertei, velho, pelo amor de mas Deus. Mas o seu nome foi junto, mas, cara, mas, assim, não tem como então, não é? Tipo, aí assim, muitos, eu acho que talvez teria essa, nossa, teria. Que não. Teria. Mas eu, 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 eu tenho o maior orgulho de falar dessa música é do Lucas, onde eu chego, é como se fosse uma. Muitos pensam que eu tô na é. música, porque assim, a parceria de falar assim, mano, isso aqui, isso, o merda do Lucas tá. A música bateu o top 1, isso e foi muito bom. Em vez de eu pensar assim, nossa, eu não tô na música. O que é que essa música top 1, ela vai, ela vai, ela, ela, ela vai, vai agregar para, o pro Lucas e para mim, para nossa parceria. Com certeza abriu muita porta para você. Aí foi, foi outro pa, eu acho que foi outro passo que abriu mais portas ainda para mim e para o Lucas. Então assim, a gente abriu o seu perfil, depois vem abrindo né? aí vem hoje colher abriu outras portas para a gente. E assim a gente tá indo. Então, assim, repensar na parceria. Do mesmo ele... jeito que no começo, a, quando vocês começaram, não tinha nenhuma música gravada, vocês dois junto, a na hora da raiva somava, abriu um monte somava, de Somava, edinava, depois acertei a Tisque é Valendo também que ele não tá, que foi uma música que aconteceu, que, que, que apareceu. tem várias outras que eu, que eu fiz na Nordeste, eu gravei com o Guga. A galera que muitas coisas, quando eu ia, ele não ia, que eu acertei, que eu acertei de lá. A Felipe Amorim, outras coisas com a Mari. Safadão... Sair rodado... Muitas coisas não tá... Mas para ele... É porque Porque a parceria tá ali... A gente tá trabalhando junto... Então um que... Se um acerta um negócio... Não... Vai... E no ritmo que vocês estão... Isso aí é... Como se diz... É um... um detalhe... Minúsculo... Porque é assim, assim, Ele fez a Corrente dos E a Nossa... As melodias é massa demais... Eu já veio atrás da gente querendo... Querendo outras coisas... Então... A partir daquele momento por uma música, puxou outras músicas. Então, isso acho... assim é natural, e as coisas vão acontecendo. Eu acho que a parceria, no nível que vocês estão, né? Igual é eu e o Zé também, a essência da fica um no outro, não tem como. Fica. Toda vez que o Zé vai compor, ele leva um pouco de mim. Sim. Ele leva. Um... Às vezes até leva a letra, né? <laughs> que às vezes é o mano. eu achei que falou, tem um tema da tem amanda um tema. aqui, vocês querem ouvir? E, se, e se tipo vocês assim, se fazer, ela tem que entrar na moda, porque o tema tá pronto. Porque, porque a Amanda parece com uns temas que você fala tem, assim, é sabe. só pra melodia. Que tem até letra Às e vezes tudo. Me, vem, me vem um texto, eu mando. E às vezes é uma coisa que eu falei para ele, porque é muita intimidade, é muito tempo junto. Hum. Então, assim, ah, é alguma, é alguma coisa que ele me falou, falou, nossa, essa música fala isso, isso, uma percepção que ele teve, me, me deu um gatilho, cara, pra me pegar um tema e fazer uma loucura com aquele tema ali e já chegar com um negócio pronto na roda. Então, com certeza, a sua essência. Vai estar tá onde o Wing tá e, e vice-versa. Não tem como, porque é muito tempo junto, é muita, é, é muita energia trocada, não tem como. Quais são os é. seus planos para 2023? Então, assim, eu acho que assim, os principais é ser gravado, talvez, por, por, por artistas que a gente não, não teve gravações Tem algum artista ainda. que você tem assim, cara, esse aqui para mim é o meu maior sonho, ou seja... Então, eu acho que um dos maiores sonhos que a gente tem, até o Lucas é assim, demais, é o Luan, né? Uhum. Então, assim, tem um que foi. marcou muito a nossa infância, do Lucas demais também. Então, é um artista que a gente vem trabalhando pra, pra, pra acertar. Hoje a gente tem a felicidade de a ter a amizade do Luan. A gente fez o camp e tal, a gente fez dois já com ele, a gente ficou uns dias na casa dele só, eu e o Lucas também, pra, pra aproximamos mais, Ontra eu tava até conversando com ele, tá lá em trancos a gente conversando com ele, tô tendo essa relação de amizade mesmo, assim e, e trabalhando focado também nele, em acertar, a gente tá com algumas coisas lá, então se Deus quiser, a gente vai conseguir alcançar já esse objetivo, né? A gente já colocou alguns que a gente não tinha como ser gravado pelo, pelo Matheus Cauã também, a gente no começo do ano a gente já foi gravado por ele já no DVD... Eu fui gravado pelo Zé Neto, que é uma música que a gente tinha bem lá atrás, que era minha, só essa até o Lucas não tá. O Zé Neto, então a gente tem esse objetivo agora também do Jorge também, que a gente. É um produto que a gente vai que a gente, é agora, que a gente né? quer gravar com o, tá o povo do Acho aí. O Jorge começar. é o chaveirinho de todo conto, é, né? Então, assim, eu tenho. Eu, eu, já, tive, eu já tive até com voltando lá atrás, as coisas tempo vão passando, as coisas vão acontecendo. Com o Matão e Monteiro, né? Eles, eles gravaram. O Matão, Monte... é, faleci, falecer, né? Eles dupla, o Matão e Monteiro. chegou a falecer, né? Montaram outra dupla agora, o Matão e Monteiro e teve a participação gravou com várias participações e dentre elas foi com o Jorge foi uma música minha hum. também que gravou com o Jorge foi a primeira música que eu tenho interpretada pelo Jorge também e voltando foi lá atrás com o Matheus Monteiro com o Fred quando tudo come, começou a se movimentar mais e agora eu gravei com eles com a participação do Jorge então assim um dos grandes objetivos é realmente Jorge Matheus Luan Santana nós a gente já tá um pouco mais perto de, de alcançar e assim eu falo para Lucas a gente tem um, assim, querer ajudar os artistas realmente. Eu acho que um dos principais pontos agora é poder entrar em todos os repertórios possíveis. Que a gente tiver chance de entrar, a gente quer entrar. A gente, eu, faço, eu fico frustrado quando o artista vem me pedir uma música eu não consigo atender. Eu não consigo atender, não consigo ter a música para aquele artista. Isso aí me deixa, nossa, eu fico grunhado. Aí eu tento fazer. Eu chego muito na sala e falo, mano, eu tenho que medo aqui, eu tenho que tentar fazer. Isso aqui. Então, talvez, a, aí você a cabeça tá muitos compositores, tá focado, ah, vamos, vamos sentar hoje pra compor pra X artista, pra o Henrique. Aí quando eu chego lá, vamos, vamos tentar compor uma música pra esse artista aqui. É muitos caras, não, e tudo eu que o não, mas vamos acertar, o cara quer acertar, vamos, a gente faz a música lá, eu vendo. Aí quando a música sai, os caras falam, nossa lá. Ainda bem que você falou. Ainda bem que você falou, <laughs> eu insisti. Teve um caso recente que foi como esse, que veio com participação, foi bem importante, mas realmente eu insisti para não, vamos fazer, mano, não, ela vamos fazer essa aqui, quer é nessa pegada, vamos fazer, vamos, né, consegue, vamos, pá, fizemos, saiu com fit a música, a música aconteceu, tá rodando, então, assim, é assim, o meu objetivo realmente, assim, no, no arte se chamar que eu tenho que ter a música. Então a gente a gente vem dosando até a questão de mexida. você tocou naquele ponto assim de pessoas que dão resultados então não tem então quem está começando realmente vê as parcerias que você que acho que no começo, quando a pessoa começa a mexer, é uma questão de laboratório também. Você vai mexendo com um você mexe com outra, vê que é o resultado que Precisa deu, dessa ficou. fase também. Né? Você passa por essa fase, né? então mas depois que você começa a passar a falar, você realmente começa a podar. Ai, nossa, essa, essa parceria aqui deu certo, essa sociedade aqui deu certo. Sim. Não, não e não, deu, é venda, né, é, não é só venda, né, Matheus? É só venda, essa sociedade que não, não. tem um cara que é canseira demais, o um cara que é, talvez é mal visto no mercado, é só ter esse cara na música, talvez já fica meio assim do artista querer. Ou esse cara que termina a guia. Ele não faz nada, não quer saber se a música tá no celular se foi vendida, se não tem isso, não tem, só quer ir lá e fazer e não gosta. Tão... Porque tem grupo e tem pessoas que demoram a vender realmente. É. Mas às vezes é porque saiu um negócio muito diferente. Ou a vai bateu muito. É. E aí você sente que vai dar certo uma hora se insistir. Também. Não, você vai e insiste, mas tipo assim, mas quando. Eu, eu, eu sou assim, eu, eu sou assim, beleza. A gente fez com um grupo ali, mas aquele grupo ainda não saiu. Mas a gente sabe que não é, não saiu a música, não foi talvez pela qualidade da música e não foi por falta de vontade de todos que estão ali na roda. É porque Sim. realmente não chegou o momento da música ainda. Da, daquele grupo acertar ou da música mas todo mundo manda a música todo mundo manda a guia o cara faz a guia na hora coloca a voz todo então, mundo todo mundo tá na mesma energia de dar certo é uma questão mesmo de tempo talvez uma música depois de, de tanto tempo aquela música vai ser gravada por outro artista Sim. então por exemplo a gente tem uma música que é minha do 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 Candote do Lucas e da Dani a gente fez, fez uma música e essa música passou por várias várias fases muitos artistas querendo chegava na hora não gravava aí a gente perdia lembra aqui enquanto esse, esse artista grande foi três artistas grandes que segurou a música Toda, toda a etapa que o artista grande segurava, apareciam uns três, quatro pequenos querendo a liberação. E, aí não e a gente travava, mas tem como, o cara segurou, é falta de honestidade, tudo. Não vamos fazer isso, não liberava. Aí não liberava, a música caía. Aí vinha outro artista grande e pegou a música. Aí, de novo, três artistas. Assim, aparecia artistas pequenos, o Candote mandava lá, apareceu uma venda, a Dani mandava, oh, gente, apareceu o cara aqui que quer pagar uma liberação, e né, vende ou não vende. Já teve aquele episódio, mas o cara segurou a música, que vai pagar a música, então não vamos vender não. é de novo, caiu a música de novo. Isso foi três vezes. Aí no último que o artista segurou, a gente falou assim, desses três artistas, segurou dois grandes e o terceiro. Aí chegou nessa fase também, chegou. Eu falei pro Candote, esse artista segurou essa música com você. Eu acho, na minha opinião com você agora tá entrando no mercado e você tá criando o elo que esse artista principalmente ele pediu para segurar a gente já passou por tantas fases com essa música que talvez é. essa, essa liberação aqui acho que não vai compensar porque se esse cara ligar para você talvez ele nem vai ligar né vai querer vai acontecer do mesmo jeito que aconteceu as outras mas se esse cara ligar para você e falar aí ah, aí a música tá liberada para mim e você falar que já vendeu a música eu acho que Vai ser muito ruim isso pra você. Então, pensando em networking e você se manter no mercado como um respeitado, eu acho que não vale a pena a gente vender essa música. Não sei se vocês têm uma opinião diferente, falei no grupo, mas a minha opinião é que a gente não vende essa música. A gente já teve episódio dessa que não deu certo, a gente segurou, foi frustrante tudo, mas eu acho que não deve vender. E foi exatamente, passou alguns dias, o cantor ligou pra ele, e aí, a música, a música tá comigo, né? Você não passou pra ninguém, não. Não, a música tá com você. Foi, mandou, fez exclusividade. Vai ser gravado aqui. Depois a gente conta qual é <laughs> a música e, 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 e os envolvidos. Mas tem que marcar a parte 2. Então, né? Hoje nós então, vamos tipo, testar então... um trem aqui, que é a primeira vez que nós vamos fazer. Vamos ver se vai dar certo. Vamos. Oi, amor. Ih, que que é isso? <laughs> a gente veio aqui hoje rapidinho fazer essa participação rápida aqui no seu podcast. Especial. Juntar aí com o Zé e com a Amanda. Para fazer uma homenagem para você, é, falar o tanto que a gente sente orgulho de você, do seu crescimento profissional, a gente vê a sua correria diária, o tanto que você se esforça, se dedica, tanto que você não para, tanto que você se doa para o seu trabalho e também para gente, tanto que você se divide em, em mil pessoas ao mesmo tempo para dar conta de tudo. E eu tô muito feliz e muito orgulhosa de ver onde você tá chegando, tudo que você tá conquistando na sua carreira. Eu, eu te admiro demais, todo o seu esforço, toda a sua dedicação, o quanto você não tem preguiça de fazer tudo, de a à luta, de correr atrás. E os frutos vêm chegando, o reconhecimento vem chegando. E eu quero te dizer que eu vou estar sempre aqui do seu lado, para todas as horas, todos os momentos, nas tristezas, nas alegrias. Nas correrias e Bom, na abundância. Você tem um dom muito lindo, um talento, é, é notável, mas também tem muita dedicação aí, muito trabalho. E, e Deus está recompensando. Eu te admiro muito, te amo muito. Estou aqui com os frutos do nosso amor, com seus dois picorruxos que são sua cara. <laughs> né, tia? <laughs> Você é cara de papai? Da mamãe? Da eu mamãe? acho que é do papai. Não. A gente tá aqui só para dar um recadinho rápido, dizer o quanto a gente sente orgulho de você, o quanto a gente te admira. E eu sei que você ainda vai crescer muito e tem muito caminho aí pela frente. Ah, e é isso, eu amor. Olha quanto ficou lindo, papai. <laughs> e dizer que a gente admira você não só como profissional, mas como pessoa principalmente. Quem te conhece sabe o coração maravilhoso que você tem, o quanto você é amigo, o quanto você é parceiro, o quanto você é generoso, é preocupado com todos ao seu redor, quer sempre ajudar. Já esse ano vamos completar aí 11 anos juntos, né? Desde o início do na nosso namoro, contando com casamento e tudo. E eu vejo, olho para trás e vejo assim o quanto você cresceu, o quanto você amadureceu. O quanto você não teve medo de correr atrás dos seus sonhos. Tanta coisa a gente já viveu juntos, né? E estamos aqui hoje com a nossa família sendo construída. Todos muito orgulhosos de você. Você é a nossa base, é o nosso porto seguro. E quem nos sustenta é, na vida, com sua segurança, com seu amor, com a sua alegria. Vamos estar sempre aqui te esperando voltar para casa, tá bom? Te amamos muito. Um beijo. Manda um beijo. Um beijo assim, ó. <laughs> Bem grande pro papai. Te amo, papai. Te amo, papai. Muito. Muito. Tchau, tchau. É, é doido. É. Emociona também, Nath. Né? Tá, é melhor coisa cara. do mundo, né, cara? Tá, é doido. Eu acho que, assim, o, a grande questão do sucesso, né? É ter uma base familiar, né? Eu acho que é um dos grandes pilares, né? Se as pessoas. Às vezes as pessoas não é casada ainda, mas tem um assim, tem um ambiente familiar propício, né? Pra uma família estruturada. Eu acho que é... E a gente, eu falo, a gente tem um. É graciado, né? A gente vê ontem eu saí, eu saí também com o que a também está construindo família, casaram, tá chegando os filhos aí também. Vocês que também são referência de casal para vários também, de dedicação, de trabalham junto, tem o mesmo objetivo. Então, assim, essa base familiar ajuda muito. E sabe que é muito correria, né? A gente que faz, talvez a gente, o Zé faz os conteúdos, talvez a gente... Fica ausente um pouco dentro de casa, mas a gente sabe que ali na, dentro da nossa casa está tendo uma tá tendo esposas que estão educando nossos filhos corretamente, que estão cuidando da nossa casa, tá dando amor, tá cuidando para a gente chegar. A gente sente isso, né? Eu quando eu viajo, fico doido para chegar em casa, porque assim, eu sento, sinto sinto aquela, aquela energia, né, aquele calor ali, é muito bom assim de estar com os filhos e tudo. Então assim, é muito importante essa base familiar, eu acho que é um dos grandes sucessos aí para Pra carreira de um né? combustível, um fôlego, né? Que você olha o negócio e chega, tem dois filhos, tem que trabalhar. Senão, <laughs> e a gente pensa em ter mais filhos, né? Três, quatro, aí tem que trabalhar. Porque tem as coisas não é fácil, não pode, pode, não pode. Ir, não pode afrouxar, não. O então, povo fala falar assim, assim né? Amanda, como que você entrou no Henrique grávida? Você entrou no Henrique Juliano grávida com um filho de um ano? Compondo pouco. Compondo, Compondo pouco. Eu falo, minha amiga. Você não tá entendendo é, o combustível, é a família, a família não. Isso, né? O filho, ele te dá um combustível, porque quando eu saio pra compor. Eu só penso em uma coisa. Eu falo, eu tô deixando de estar com meu filho. filho Para tá aqui, eu tenho que tá dar aqui. resultado. A hora que eu chego, que eu sento, eu falo, eu preciso dar o meu melhor. Eu não vou eu não vou levar qualquer tema, eu não vou dar qualquer ideia. Sabe? Enquanto o negócio não arrepia, que eu falo, nossa, senti e, e, e dei o meu melhor. Hoje eu consegui fazer tudo que eu tinha que fazer. E aí você chega em casa, você vê aquela mini pessoinha, é, você é, fala, cara, tá... não tem lógica. É porque, assim, a gente abdica muito, né, assim, do tempo, né, com a família, né? Então, assim, e eu, assim, de, eu falo para muitos aí que não tem, que não tem filho ainda, que não tem, eu sei, o que a gente convive, a gente gosta bastante, mas talvez a pessoa não é muito esforçada, muito proativa, eu sempre puxo a orelha, eu fico, mano, vocês, eu chego em casa aqui, agora nós vamos sair daqui, né, tudo aqui, nós vamos chegar em casa, nós vamos ter filho para cuidar, uhum. sei, agora está tá nascendo tá na aí o... o, o o bebê, a gente tem que chegar em casa, né? vai chegar lá, não né? vai estar a mãe entrando. É, né? é lá que começa o trabalho, né? É lá que começa o trabalho. A gente vai co colocar para rotar. eu então, assim, eu cheguei, eu cheguei agora. Eu tava, fui, fiz um campezinho lá no, lá, no, lá no rancho. Eu cheguei terça-feira à noite. Cheguei às quatro horas da manhã, mais ou menos, cheguei direto da minha sogra. Cheguei, minha, minha filha já acorda às seis horas. Acordou seis e pouquinho, seis e meia. Eu já tinha que levantar, dormi duas horas e meia. Já fui, já fiz o café da manhã ali. Já saí pra audição que tinha com o Diego Arnaldo, 8 horas, acabou a audição, já voltei em casa, já fui pro candote pra Anápolis, já com os meninos, tinha uma marcação de compor voltei, cheguei em casa igual a cá, porque quando você pensa, nossa, vou descansar, não, chegou em casa, é cuidar de filha, é balançar a filha à noite, então, tipo assim, é, é coerir, então a gente, assim, a base familiar é tudo pra dar sustento, quando você tá fora, a esposa tá ali cuidando de casa e tudo... Eu falo pra essa garotada aí, vocês que não tem ainda filho, não tá casado, dá o máximo, dá cês, o máximo. Vocês têm um que estar tá trabalhando três vezes, mano. não existe ficar em video, jogando videogame, jogando jogo. <laughs> o tempo que você tá jogando lá uma hora jogando videogame, assistindo filme, você tá pegando 10, 20 contatos, que a coisa vai acontecer. Ixi, eu tenho. Lá em casa ficou esses três anos aí. A televisão, alguma vez que eu fui pro trás, quando eu voltei, tinha chovido, a gente ficou mais de um ano e meio sem televisão em casa. De se não, de não parar, quando eu tô em casa, eu tô aproveitando a família, eu tô aqui no celular, ó, conversando com o um cantor, pegando contato, mandando alguém, mandando música, fazendo guia. Então, se a galera aí que tá começando e tem esse tempo livre aí, não perde tempo com coisas se, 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 se realmente quer ser grande, né? se quer ser grande, quer fazer a coisa acontecer, não perde tempo, não. As pessoas bem-sucedidas, elas trabalham no mínimo aí 14, 15 horas por dia. Então, não vou trabalhar aqui um pouquinho só com chegar em casa, vou ver um filme, vou sair com a, com a namorada, vou pro um cinema, vou jogar videogame 3, 4 horas jogando jogo. Não existe. A pessoa que faz isso aí, acerta na sorte. É. Aí são aqueles caras que acertam na sorte, mas não se mantém no mercado. Exato. Vai lá, acerta, pode acertar o top 1. Acerta o top 1, depois pode vir depois mais pra frente pra ver, pode acertar outro. É aquele o cara que sempre vai acertar na sorte. Não vai ter frequência, não vai ficar no mercado, não é um cara que vai se lembrar do mercado. E Exato. a gente trabalha, você e eu, o Lucas e muitos outros que a gente conhece, o Candote, vários outros compositores, a gente trabalha realmente pra, pra virar referência no mercado. A gente quer ser isso, né? Quer ter isso, quer quer proporcionar uma, uma estabilidade financeira para nossa família. Então, eu acho que todos esses pontos são bastante importantes pra gente alcançar os resultados. Com certeza. Top. Cara, gostou? Tá é doido, foi top. Tem que marcar a parte 2. Tem que dois, marcar mano. a parte 2, porque então esse homem hit não para. Que tem que passar aí ainda. Tem ritmo mais para sair aí, É, eu tava sair. eu tava assim só contar um contar uma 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 história, até falei lá que eu ia contar sobre a Lua Inveja, né? Só para a gente finalizar. Ah, aqui. não tem como não tem falar como, disso, tem contar, não. Tem que contar, tem que contar da Lua Inveja. Eu acho que é assim, um, um dos grandes pontos né, da questão da, de você correr atrás, não ter medo de dar errado. Você tem que, assim, eu acho que um dos grandes pontos para você ser bem-sucedido é não ter medo de errar. Sim. E onde você onde a questão do medo de ser errado, eu acho que um dos grandes pilares né, da, da, da pessoa para ser bem-sucedida ou não, em qualquer situação, é você realmente sair da zona de conforto. Quando você consegue sair da zona de conforto, você consegue, você tem que se desafiar. Isso que a gente veio fazendo eu e o Lucas veio há muito tempo se desafiando. E realmente saindo da zona de conforto. Contando um pouco, sim da história da, da Lua Inveja, né? É sua. Que linha quer? do Lucas Ing, do Marco Carvalho e da Marcinha Araújo. Show. Desse time aí. Mandar um, mandar um abraço aí pra todos aí. Não sei se alguém tá acompanhando, o Marcão falou que ia assistir também. A Marcinha tem que gravar urgente aqui. Tem. É, a Marcinha ela tem. Tem que, ela, que gravar ela... a parte 1 um e a parte 2 já da ela Marcinha. Ela tem a estrela, pá. Desde é muitas pessoas O um negócio, Marcinha é compositor de camaro amarelo. Tá maluco, não. Ah, é, a Marcinha. A Marcinha isso é um, aí. É um patrimônio É um é um um pra... o um, é, é um patrimônio cultural <laughs> da música sertaneja. Então, a gente foi. Tinha, foi a primeira margem, a gente. A gente ela tinha encontrado o Luan, até eu perguntar ao Luan, ela tinha encontrado o Luan, não sei aonde, Luan falou, oh, tem uns meninos lá, tal, o Matheus e o Lucas, você faz alguma coisa com eles, tal. Aí ela chegou e entrou em contador, eu falei, tá que com o Luan, vamos marcar, tô em Goiânia, a Marcinha vem em Goiânia só duas vezes, acho por ano, ela vai em janeiro e meio do ano. Vamos marcar, vamos, a gente quer, quer compor junto, vamos marcar. Aí vamos, vamos marcar, a gente foi, a gente ajustou na, na agenda um dia, e ela foi e falou, tô com quero levar o Marco Carvalho, tá comigo também tá também tá acompanhando esses dias e tudo, e a gente não conhecia o Marco já tinha ouvido falar, mas não conhecia o Marco ainda aí tá, a gente foi marcou, começando a fingir, fazendo três músicas aí fizeram três músicas, lá, ah, vocês não vão mexer mais não e tudo, né, já, já tava meio tarde já aí falou, ah, não sei eu, eu falei, oh, eu tô no gás ainda, talvez a gente tenta fazer mais uma, meu marido tá meu marido tá vindo já, nossa mas eu acho que vou cancelar com ele, porque talvez vai que é, vai que é a música, né, a quarta é a música Olha a voz da experiência. É, falando. a voz da experiência. <laughs> aí ela falou, não, vou cancelar Aí o Marco foi, o Marco, na hora ele tá. Ele, fica, ele geralmente ele fica com o violão e coloca o celular aqui em cima, assim, né? Ele foi. Aí tava tá conversando lá, o Lucas falou um negócio de tiozão lá. Né? Nossa, não. Eu não sei se eu vou compor mais, não, que eu tô muito tiozão já. Aí, aí o Marco foi e pegou e gravou. Falou, ah, não sei se vocês sim, se vocês vão negócio, vocês vão querer mexer e tudo, mas eu fiz um trem aqui que eu acho que é bom. Se você não for mexer, depois eu vou fazer. É meu, mal, tocando, só, é, que é meu porta instalando, tocando, que é moda de tiozão, era tiozão. Aí ficou isso, mas ele, não, ele também não falou o que, que era. Ele falou, oh, tem um trem aqui bom. Ele falou, ah, então vamos fazer. A Marcinha falou, não, eu vou cancelar então com meu esposo aqui e a gente vamos fazer essa música. Ele falou, não, então a gente tem que comer. A gente, foi, a gente foi comer um espetinho ali próximo ali. E a gente foi conversar com a Marcinha, conhecer a história também, não conhecer assim, conhecia a história, mas foi, foi fomos conversar. Era o Marco, pá, voltamos. E quando voltamos, o Marco foi e mostrou esse começo. Meu porta-mala tocando só. Aí começamos, aí foi, fizemos uma música, Nossa, bancada, isso aqui é a cara do Henrique. Aí tá. Aí fomos correr para fazer guia, aí na próxima semana já eu já ia pro DVD lá do Felipe Rodrigo. Eu tinha alugado uma casa lá com os meninos lá do Deol e tudo. E aluguei uma casa e o Lucas indo, foi pro Paraná, pra tirar um dia de férias também. Aí a guia ficou pronto, fomos correr com a guia, fizemos a guia, aí beleza. Aí no dia lá, eu já cheguei, era no dia do. Já do aí eu, aí eu vi na agenda que o Henrique tinha dois shows. Cidades mais ou menos 300 e poucos quilômetros, lá de Mairinque. Eu falei, bicho, eu tenho que ir nesse show. Tem jeito não? Vou ter que cortar a peixão. Não sei como que eu vou ainda não. Mas vou ter que ir lá. Aí quando eu vim do aeroporto, tinha um que faz sempre serviço lá. Que é o Roberto, que é o Uber. já falei, não, qualquer coisa eu vou sonar o Roberto aqui. Eu vou bater nesse show. Aí tá, aí o Lucas foi e colocou a voz. Quando o Lucas mandou a voz, já era próximo ali, tipo assim, 6 horas da tarde. Já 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 de sair, assim, que tinha um horário. O Lucas mandou... A, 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 a guia, só a voz já mandei pro, pro Hugo finalizar, né? E bom, eu falei, agora esse negócio, eu falei, Hugo, eles seguir pra mim. E beleza, o Hugo falou, não, beleza, agora entra tá na mão. Aí nisso tava com, com os meninos lá, o Queixinho, o Lucas Souza, o, o Lucas Souza não, o Viana, o Queixinho e o Viana e o Lucas Souza tava chegando outro dia. Aí eu falei, vamos, vamos no show. E os caras, não, velho, vamos mexer com o show hoje não, vamos, vamos não e tal. Eu falei, não, vamos, moço, vamos, vamos no show, daquele jeito, vamos, porque não, tem que ir nesse show, vamos embora, que amanhã ele falou, não, amanhã o Lucas Souza vai vir de carro, amanhã ele falou que vai de carro com a gente. Vamos mexer com o show hoje é longe tá? e tal. falei, não, vamos, tem que ir no show hoje. Vamos no show, que nós temos que ir lá. O moço, nós, nós tá aqui perto do Henrique. Agora a gente vai gravar o DVD. Vamos tentar lá mostrar alguma coisa, ver alguma coisa, tem algumas coisas juntos. Vamos lá, vamos fazer acontecer e tal. Fiquei na cabeça até que eles falaram, não, então vamos. Aí até que eu falei eu pensei, Aí eu falou com o Roberto, Roberto, não, 500 reais pra levar lá, esperar e voltar. <laughs> eu falei, não, se vocês não quiserem, eu vou pagar os 500 e então, vou sozinho, então. E vou e vou lá. Aí eles falaram, não, vocês sozinhos tá? e tal, vamos embora. Aí vamos. Aí também tô cortando o trecho. Chegando lá, o Hugo me manda a guia. Chegando na cidade, lá que é ter o show dos meninos, me manda a guia. Quando eu mando pro Marco, o Marco fala: Mateus, céu, o Lucas cantou a melodia errada do refrão hum. e da parte do pré. Eu falei: Puta que pariu, velho. <laughs> Aí falei, nossa senhora. <laughs> Eu falei, Lucas céu. E o Lucas disse assim, que geralmente quando ele vai gravar, muitas vezes é que ele quer testar outra coisa. Uhum, é a cara dele. Aí ele testa e assim, fica aquilo ali, né? Muitas vezes sai coisas melhores e tudo, mas assim, o, o Marco também em si, ele gosta de. De, de ter a, a melodia 100% foi me contada. Eu até pego no pé do Lucas e tem vezes que você muda, mas quando o artista muda a cantada depois que você manda pra ele, você acha ruim. É. Então você também, quando fizer a G, você tem que seguir aquilo ali, que depois o, o, cara, o cara, quando o cara muda, você fala: Não, o cara não cantou igual que eu fiz tal. Então você tem que seguir aquilo lá. E o Marco falou: Não, nossa, não cantou igual. Eu tentando ligar pro Lucas, o Lucas nada de entender. Liga, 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 liga. E já lá na porta do evento, cheguei na porta do evento lá, aí o. O Saimo mandou um cara buscar a gente lá A gente ficou um tempo lá na porta esperando esse cara chegar lá pro negócio E nesse tempo lá, o Marco falou, Não, eu vou mudar a melodia, vou consertar a melodia no Melodyne aqui <laughs> Aí o Marco foi na Melodyne Consertou a... a, Pô, a, a consertou e, e mandou no na mesmo Na Cambiar, aí foi e mandou pro... Mandou <laughs> pro, Google, pro o, Hugo o, Mandou, pra, isagre, mandou pro Hugo Aí na lá na porta, minha internet para hum. Pouca não, gente, né? Não, deixou... e lotado, chegou lá lotado Minha internet não prestava, só ficava rodando lá, carregando e nada eu falei, pelo amor de Deus, bicho... Aí eu já comecei a falar com ele por mensagem... Mandei, mas eu falei, mano, minha internet falhou... Minha internet deu pau aqui... E ele, pelo amor de Deus, e agora, tal... Eu falei, ok, o telefone do Hugo esse aqui... Não conhecia o Hugo ainda... Eu falei, ô... O telefone do Hugo é esse aqui... Cobra ele aí... Pra ele... Pra ele agilizar essa guia pra gente aí... Pra mandar... Que agora eu já vou entrar lá pra dentro lá... Pros meninos lá e... Se surgir a oportunidade... Essa música eu vim pra mostrar... E tá, e tá... Aí ele falou assim, não... Aí eu fui e falei assim, não... Tenta se arrumar alguma internet... E pior dos casos, se o Hugo não conseguir entregar, não conseguir falar... Eu vou gravar você, você pega, Não, ele falou assim, promessa que eu, eu, eu gravei a voz aqui, no em cima do playback, no, na alteração que eu fiz, eu, eu vou afinar ela aqui, e eu faço um balsa do jeito que está aqui mesmo, sem o Hugo sem finalizar, masterizar e tudo, eu faço um balsa, e você já carrega e fica no celular. Porque se, se caso a sua internet não voltar e, e ele não entregar alguma coisa, pelo menos esse, tem essa aqui. Aí sim eu fiz, eu fui pedir para o Roberto, pro Roberto, internet, ele não presta tanto, também não tava Aí fui do queixinho do que oh, a gente tava pensando, me peço na internet papá, peguei e consegui baixar a música. Eu falei, não, na voz do Marco. Na, na voz do, na, não, na voz do Lucas, que ele arrumou, né? Uhum. Ele, ele, ele arrumou a voz, a melodia que ele. Sem finalizar. É, sem negócio. Aí ele afinou e fez um balse junto com o playback. Uhum. Não mandou pro Hugo finalizar certinho pra chegar no volume bom e tal. Aí tá, eu baixei essa música e Agora, se o pensamento internet não voltar e o Hugo não mandar, pelo menos assim. primeiro eu tô com a música aqui. Aí tá, nós entrou, chegou no camarim lá com o Henrique e tudo. E conversando e tudo, o Henrique sempre gosta de escutar muita guia, ali no Camarim, né? Escuta guias sempre, sempre tá escutando guia. Aí foi mostrando conversando de música que já tinha lá, como devia ser proibido, que ele já tinha pegado, nosso que gravou também em Brasília. A Sepra para em embora que ele tinha pegado. Nossa, essa é boa demais, hein? É pra Mentir então, embora é. é muito boa. A Pilantra também, que ele já tinha pegado também, que é junto com o Candote também, que ele já tinha pegado já há um tempão. Aí foi força nessa música, tá? colocou pra tocar aí lá, a música e tal. Aí eu fui, aí eu falei, ô Henrique, tem uma música que eu tô eu vim aqui só pra mostrar uma música pra você. Os caras conversando, eu já fui em cima do homem já, falei, e eu tô só um queira mostrar uma música pra você. Ele não foi, manda aí, manda aí pelo... Airdrop. Não, pelo, por airdrop, né? Eu fui mandei pra ele, mandei pra ele pelo Airdrop, se não, se não tivesse internet, mas nessa hora a internet já tinha voltado já. Eu fui pegar peguei o Airdrop, mandei pra ele, e tá, ele foi e botou pra tocar, mas é o que ele tocou, o, U, o U não conseguiu mandar, ele mandou a versão, foi a do Marco mesmo. E o som já não, e não tava assim, 100% dando pra entender, então eu fui cantando em cima, assim, mas ele deu pra entender a música. Aí quando ele escutou, o João falou, nossa, boa, hein? Aí ele levantou, não, entrou muita gente pra, pra conversar, ele levantou e viraram pra mim e falou, segura essa pra mim. Eu falei, ah, então beleza, mas só falou isso, tipo, assim, eu nem, talvez nem botei, falei, segura, não, dá uma segurada nessa pra mim. E pronto, aí fomos pro show, então acabou o show, ele já entrou dentro do carro, já foi embora. Você mostrou só essa? Só essa. Aí o Viana também tava lá, aí ele mostrou um vídeo do Viana, o Viana com a Rafa, uma música que tinha feito com a Rafa, ó, oh, tamo aqui e tal. Mas a gente nem chegou a chegar a gravar ela. Mostrou a nossa sé pra mentir, então bora, que é com o Viana e, e que com o Eliabe e com Lucas. Você é pra mentir, então uhum. bora, que gravou lá em Nova York. Aí a gente mostrou essa, só eu que mostrei, os meninos nem mostrou. Foi só essa, tive uma chance, já coloquei, depois não, não dá. Acabou ali, já encheu um monte de gente, já foi entrevista. E assim, se eu não tivesse, foi a hora ali, tive que ir para cima. Senão eu tinha, não tinha conseguido mostrar. E depois como é que ele veio falar? Então, mesmo? aí foi, quando acabou o show, ele foi embora. Aí, bora né? Voltou, foi para casa. Tudo. Depois de dois dias, eu olho meu minha, meu Messenger, né? Que ele não usa o WhatsApp. Depois acabou o show, ele me pediu a letra. Oh, me manda a letra da música. eu fui ver dois dias depois. Nossa! Dei fumo nele na letra. Não, não tinha não tinha, não vi a Deu mensagem. Deu vácuo no Henrique. Dei vácuo no Henrique. <laughs> Tá igual você com o Gustavo. É, por, é porque não, não acostuma, que ele só usa o Messenger. ele não tem costume né de, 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 de ficar. Nem sempre você manda e falou. Oh. Aí eu nem falo assim, ah, deixa, vamos ver o que, que vai virar. O per, perdeu três ligações de vídeo do Gustavo Lima, só. Não, Ligação de que... vídeo. <laughs> aí eu não vi, depois já eu tava lá, fui. Chegou, chegou a aquela mensagem, ah, ligou. Quando eu abro lá, tinha lá, Henrique, manda a mensagem. Ô, oh, oh, mano, bom, deixa essa música segurada com nós, me manda a letra dela aqui. Depois do show, né? E eu fui ver dois dias depois. Aí eu fui hum. já corri lá, falei, Mô, mano, tá aqui a letra. Desculpa, só ver agora. Eu já corri no Juliano e falou, oh, mano, Viu pro seu irmão aí que me pediu a letra aqui. falou ah, vou usar o um maninho aqui. E aí foi, a música aconteceu, foi gravada. Você teve quantas gravadas nesse, nesses dois DVD juntos? Quatro músicas. Tá foi maluco, duas, é. né? duas, Aí foi duas lá em Brasília, né? Que soltou ontem, Alô Inveja e duas lá em Nova York, lá foi a via da Mandinha lá também. Que fui Deus lá acompanhar Deus, também. Véio. Aí você foi. Assim, né? Foi, né? Foi, Como é que foi essa decisão de ir pra lá, velho? Então, eu lembro agora... que você me perguntou, se nós estávamos compondo, você lembra? Uh -huh. Você falou: Ah, não sei, sei se eu, eu falei, vou. eu vou some daqui. Pois é, sim. Essa eu não é porque, assim, nunca mais é vai que acontecer minha expô, de novo. A Luz já tava assim, prestes a ganhar, já tava, já tava na reta final da gravidez, né? E eu naquela decisão, nossa, talvez eu vou, talvez possa ser que antecipe alguma coisa, né? Fiquei com aquela dúvida assim de vai, não vai, né? E também pelo custo também, né? Que acaba que é você tem, um, tem, um, tem uma despesa ali que você tem que. Arcar. Você tem que arcar com aquilo ali, né? Mas eu falei, ah, assim, eu acho que é uma, é um, uma realização, né? De você estar aqui, eu acho que, tipo assim, já, e a Lourdes falou o quê? Vai? Não, vai, pode ir, vai pra cima. É isso aí que manda no final das contas, é, vai. Se ela vira você e fala, você é, não, não vai. Não, sem eu você não vai <laughs> Ei, cara, aí, cara. A Luz sempre foi muito. Sim, foi muito. Quem manda, foi muito... É, quem manda é a patroa. A Lúcia sempre foi muito parceira, né? Aproveitando aqui pra agradecer o, o vídeo também que vocês proporcionaram aí. Ela é a Maria Luísa e o Matos aí, que cê, realmente são, sim, presentes de Deus da minha vida, né? Depois que ela que ela entrou na minha vida, realmente as coisas começaram a andar, o casamento, a gente tem uma relação muito. Muito boa, e nesses momentos que mostram, né? Tipo, se a pessoa talvez podia ser egoísta e falar: Não, eu tô ganhando neném aqui, depois eu posso ganhar neném aqui, você não vai estar aqui, ou não, mas nossa é um, é um momento importante pra sua carreira, como profissional, e você tá acompanhando os caras pra tá mais relacionado com eles e também um, um marco, né, da carreira, de estar tá lá na Times Square. Vai acontecer, pessoa de novo, tantos, provavelmente, é, um, né? Pessoa que Um trem, um feito que não vai, vai uma vez na vida, né, que isso vai acontecer. Talvez quase ganhar... que nem aconteceu, quase, né? Não, quase aconteceu, <laughs> os meninos naquela. Aí eu. Comp... Aí, Resumindo, eu decidi ir e o visto dos meninos não tinha saído ainda, com chance de ser cancelado ou não. Já comprei passagem, tudo e aquela agonia. Mas eu falei: Ah, vou confiar em Deus e vamos embora. E realmente foi assim: foi uma experiência mágica. Né? Eu fiquei nos um meus dias lá com a Zeli também, que é a esposa do Pepato, a, a Carol também, que é a esposa do Simon. Eles não tinham chegado, porque eles estavam sem um visto ainda. Uhum. Aí acaba que deu tudo certo, foi, foi uma experiência assim insana mesmo. Nossa, assim, deve de, ter sido muito louco. De estar ali, de vivendo aquilo ali, de vendo aquela adrenalina Nos ali. Nos Estados Unidos, em Nova York, na pedi, Times de, Square. De, de polícia, o secretário lá pedindo pra, pra, pra fechar o show, pra terminar o show, porque deu muita gente e por causa do horário, tava atrapalhando um teatro que tem, então me mandaram reduzir o show, então os meninos nem conseguiram ir lá e regravar também na hora da raiva também. Ia. Ia ser, não, Eu lembro não... que tinha repertório, tinha na hora da raiva junto com o Eu é, acho né? que é nada e nada. Se eu não me engano, e também não gravou o bloco da Liberdade Provisória com não, outra não, música eu. também, porque uhum. não deu tempo. Realmente não deu tempo, porque esse, a, a, o chefe de segurança lá, o prefeito, tava lá no Catatau lá, desliga as câmeras, desliga a cara. Cara, e eu paguei pau pro Henrique Juliano, viu? Esse dia, porque a gente tava acompanhando lá na. Pela vivo, Na né? Clandestinai. <laughs> e aí, cara. Não, na é lá. Que lá é, é link do é, YouTube. Fala, é, gaga, fala é, zoando né? mesmo. Mas assim, cara consegui interpretar do jeito que eles interpretarem. Com e... nas costas. É, em cima ali, acaba Teve o show. Teve TP year, pelo menos? Não, foi de... tudo no... no, no que tora. isso, Deve cara? Tp, Ele não... errou umas duas letras, eu lembro. O weird dele devia estar bagunçado, hein? gente falando, tem que acabar, tem que acabar, não, tem que acabar. Não, os cabar, cara, é, tipo, assim, assim, é, Primeiro até Muita o item que eu acho que eles, eles iam acabar, ia gravar, ia, ia ter um pouco de show ali também. Aí reduziram pra seis, pra seis horas, aí eles começaram jogar pra sete. Aí no meio da gravação, eles diminuíram pra seis e... e, e, e... 6h15, eles jogaram pra 6h30. A segurança 6h30. Aí com, combinou 6h30, quando deu 6h15, 6h13, e, 6 e assim, eles falaram: não, é 6h15, tem que desligar. Aí 6h14, ah, eles desligaram e desceu todo mundo do palco. Foi assim, tipo assim: desligou e desceu. Fu, pra levar a multa, pra não ser fechado. para o negócio. Não. Caraca. Foi assim: foi na. Foi na adrenalina. O mas, tal mas... do brasileiro é, é fogoso mesmo. Ah, é. não, o tal brasileiro invadiu tudo lá e o pau quebrou. <laughs> que top. Acho é. que eles pensaram assim: gente. Vai dar nada, ah, não. Aqui ninguém conhece o povo, não. Ninguém vai ser conhece, de boi não. Se travou. Brasileiro, e, Brasil. E tava atrapalhando chegar no teatro lá, que era, tipo assim, 3 mil dólares a entrada do teatro. Ah, tá? deve ser a Broadway, uai. Não é, não, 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 tem, eu não sei qual teatro tava tendo aí o pessoal não tava conseguindo chegar. O pessoal que pagou esses ingressos não tava conseguindo chegar no teatro porque tava muito não tava conseguindo passar para chegar no teatro. Você tem aí... que pagar três mil dólares para entrar num teatro e não der conta de entrar. Não, aí eu, do aí, do... aí o prefeito, por... o pessoal tava de segurança tava doido aí por conta desliga, do eu Henrique, e Juliano, o cara olha e fala, mano, da onde que esse que povo Que esse povo? <laughs> é, foi insano, foi uma experiência assim, e, sim, foi, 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 foi muito incrível ter, ter vivido esse momento lá, foi foda. Top. Mano, queria te agradecer demais. Foi top. Pela... Que Deus abençoe 2023, sua carreira, sua família. Conta sempre com nós, com a minha família também. Amém. E, obrigado por ter vindo. só tanto com o povo que tá aí. Isso aqui vai ficar pro resto da vida, né? Então vai ter compositor daqui 10 anos que vai estar tá vendo um negócio desse aqui e falar, nossa, velho, eu quero fazer igualzinho isso aqui. E vai ser combustível. Assim como quem tá aqui ao vivo agora vendo. Não, e também então, a gente isso. tá, assim, tô, tô ó, sempre à disposição aí, a, a turma aí. Que, que nos assistiu também, os futuros também, precisar de alguma coisa, a gente está à disposição também para poder estar tá somando. Você aí já virou uma referência aí para essa molecada que tá chegando, para essa galera tá se iniciando, vocês dois aí vêm somando muito. Acho que estão construindo, ajudando vários sonhos a se tornar realidade, né? Tem vários cases de sucesso já dentro das, do, da sua empresa, de, de alunos, né? Que já estão acertando, já estão um negócio, mas tem que ter um caminho. Então, quando tá com pessoas in, de índoles como vocês, pessoas honestas, trabalhadoras, o resultado acontece. Então, a galera, tá assistindo aí, gruda no homem aí, como tem um caminho das pedras para chegar no sucesso. Então, foi um prazerzão. É Vocês são de casa. A caneca é presente, viu? É. Pra tomar um já, café de manhã. levar lá em casa já. A Maria Luiza amanhã já tomou um leitinho com um leitinho com Todd. Manda um beijo para a Ah, tamo junto, obrigado. Os meninos e agora nós tem que juntar a família, né? Agora eu marcar já um jantar lá em casa. nós botar esses meninos para crescer junto. Espeto do povo aí, ó. Ô, tamo junto, obrigado pela pela oportunidade de estar tá falando um pouco mais da minha história para vocês, apresentando. Ver o que pode dar certo para mim, talvez pode servir para vocês também, tá? Aí trilhando esse caminho também, tá? Tamo junto. Obrigadão. Show. Valeu. Tamo junto. Fiquem com Deus. Semana que vem tem Fraso. Vocês Fica com Deus. Bia é fenômeno também. Vir. Fenômeno. Tchau pra Tchau, vocês. Gente. Falou.